Fala pessoal, bem-vindos mais uma vez ao canal Level Change. Meu nome é Claudio Fonseca, eu sou piloto real e hoje nós vamos fazer um voo de Joanesburgo para Cape Town. Tá rolando um evento em Joanesburgo, na verdade, tá rolando um evento em Cape Town, mas nós temos controlador em toda a África do Sul. Então vocês podem esperar hoje aí um voo UATC em inglês de Joanesburgo, então, para Cape Town. Eu vou tentar, obviamente, acompanhar vocês aqui no chat, o que vocês mandam de informação no chat aí. O Felipe Leivas, PMDG Brasil, já mandou um boa tarde. Um pouquinho de eco. Vamos tentar resolver isso da seguinte forma. Eu tenho a opção aqui, vamos ver no meu mixer. O que que eu consigo fazer aqui? Não deveria estar tendo eco, né? O que que eu mudei aqui? Vamos ver se isso muda alguma coisa. Deixa eu ver aqui no OBS. O que que eu tenho? Ah, eu tô com dois microfones aqui abertos. Agora deve melhorar. Obrigado. Aí foi o Felipe, então. Me avisa aí, Felipe, se resolveu. Arnon Lima, Fonseca, um tempinho que não vejo live. Faz um tempinho que eu não vou. Faz um tempinho que eu não faço nada. Eu acho que eu tava mais de um mês com o computador aqui desligado. Então vamos com calma hoje, para que a gente consiga fazer esse voo aí entre Joanesburgo e Cape Town, a cidade do Cabo. Para isso, eu vou começar aqui. Obrigado, Felipe, deu um feedback aí no. Eu tava com dois microfones ligados, era por isso. Teria que estar só esse aqui funcionando e agora vai. Dois eventos na parte da África Navatim hoje. Pessoal quer movimentar, é isso aí. Então nós vamos participar de um deles aí. Eu vou botar para vocês na tela o Navigraph. Já está aí o Navigraph na tela para vocês e vamos importar então esse voo. Importar aqui do Simbrief. É esse voo de Fox Alpha Oscar Romeo para Fox Alpha Charlie Tango. Tá? A gente já vai ver as condições ali de Cape Town, mas a princípio está operando na pista 3. Eu não sei se vai ser a 3 esquerda ou 3 direita. Desculpa, em Joanesburgo. E lá em Cape Town, possivelmente na pista 19. Eu vou dizer que eu nunca fui para Cape Town, não conheço Cape Town, conheço Joanesburgo. Conheço o nosso alternado, que é Durban. Mas vamos descobrir juntos como é Cape Town. Nós vamos ter 2 horas de voo aí para ver essa aproximação em Cape Town. Então vamos nos concentrar aqui na saída. O que a gente vai precisar saber é a nossa posição. Então eu vou pegar. Ah, e aqui está o GSX me incomodando com o fuel quantity, né? Boarding completed. Ele disse que eu tenho que entrar lá e colocar. Cara, isso aqui nunca funciona. Se alguém puder me ajudar aqui, porque eu tenho que dizer para ele quanto eu preciso de combustível. E segundo, o que eu tenho planejado hoje aqui para combustível 10.500, vamos botar aqui 11 mil toneladas de combustível. Então vamos ver aqui se ele aceita. Ó, eu coloquei. Please use your airplane fuel system to set the desired fuel quantity. E ele ainda fica pedindo. Ah, teria que ser aqui 11 mil. E ele fica pedindo. Enfim, eu não sei como interromper esse pedido aqui do GSX. Ele diz que o. Please use your airplane fuel system to set the desired fuel quantity. E aí, pra eu acabar com isso, eu tenho que parar todo esse processo aqui, né? Inclusive, eles trouxeram o caminhão de abastecimento aqui.
Muito bem. Não consigo fazer o abastecimento por aqui. Ele fica me pedindo toda hora. E para que acabe esse barulho aqui, eu vou dizer aqui para ele para eu selecionei, né, quanto eu queria. Enfim. Vamos ver aí se fica. Vamos ver se alguém sabe alguma coisa. Ó, o Felipe Leivas fala, só inserir lá na FMC direito que ele vai começar a encher. Deixa eu ver o que vocês estão vendo nesse momento. Ah, por isso, é porque vocês não estão vendo a tela que eu estou utilizando aqui. Vou voltar aqui para a tela do simulador, tá? Vocês não estavam vendo, mas eu todo momento eu estava aqui, ó, e eu coloco o valor. Eu já coloquei, tanto é que ele já colocou aqui 3 quilos, ele já está consumindo 3 quilos, mas não tem jeito. Ele diz para resetar. É o que eu vou fazer aqui para ele não ficar incomodando mais. Vamos ver. Tá bom, é isso aí. Já tá todo mundo embarcado mesmo. A gente nem começou a fazer os procedimentos. Nós não vamos se preocupar muito com isso. Bom, obrigado ali o Leandro que falou que a gente tava, vocês estavam vendo aí o Navigraph. Mas enfim, vamos voltar pro Navigraph. E vamos agora ver aqui a carta que a gente precisa do pátio. Parará, parará, parará. Não é esse aqui, estamos nesse pátio, no pátio principal, posição, pela nossa posição aqui, tem dois finger ali, nós estamos no terceiro finger, então nós estamos aqui na Alpha 6, acredito que nós estejamos aqui próximo a Alpha 6. A gente pode até inclusive dar uma checada, né? Aqui, isso, chegar mais perto aqui. Alpha 5. Então estamos aqui na posição Alpha 5. Já vamos pegar a informação do aeroporto. Tem um gato aqui me incomodando. Enfim, nós, a princípio, decolagem pista 3 esquerda. E a saída aqui a Hagu 3 Alpha. Bem parecidas as duas saídas dessas duas pistas, 3 esquerda e 3 direita, independente de qual seja. Essa é a nossa saída, lembrando que a elevação do aeroporto é bem alta, 5.558 pés. Bom, a gente já sabe a saída que a gente vai fazer, a gente já deu uma olhada aqui no vento. Vamos pegar agora as condições. Para que eu pegue as condições, nós temos aqui a TIS e... aqui o ATIS de Joanesburgo, né? Antes da gente ir pro ATIS, então, para que a gente faça na ordem que seria mais certa no avião, vamos para dentro da nossa aeronave. A gente vai checar aqui se a aeronave está com algum problema em PMDG Setup, Aircraft Failures. Não tem nada ativo. A gente checa aqui a quantidade de óleo hidráulico, está certo. Vamos ver a quantidade também de... Desculpa, aqui era de óleo dos motores, a quantidade do hidráulico. Vamos também verificar aqui em cima a quantidade do oxigênio da tripulação, está tudo certo. E a gente pode começar o nosso procedimento colocando os inerciais para alinhar e navegar. Podemos ligar os guzes de emergência e ligar o nosso Yodumper. Essa é a parte inicial aqui do nosso voo. Ele vai pedir para entrar a posição do inercial, a gente pode cancelar e aí a gente vai escutar o ATIS, que é na frequência 126.2. Então vamos botar aqui 126.2.
Eu esqueci aqui, né, rapaziada? Eu vou pedir licença para vocês rapidamente, enquanto vocês escutam o atiz aqui, que eu vou pegar um papel e uma caneta. Botão aqui para voltar, o webcam não está funcionando. Agora voltou. Bom, agora aqui eu tenho papel, uma caneta. Tenho que fazer mais uma mudança aqui, que eu tenho que botar o meu áudio da VATSIM no meu headphone. Ah, beleza. Aí. Okay. Temperature 18. Vamos lá. Altimeter 1018. Vamos copiar junto essa Arriving informação and agora. preparing runway 03 left. Expect ILS approach. Transition level 90. Advise on initial contact. You have information alpha. Vamos lá. Advise on initial Alfa. contact. You have information alpha. Vamos lá. Flow. R. OR Tambo. Tampa National International Airport. Airport. HS information alpha. Alfa. Horário 1730 Zulu. 1730 13408. 3408. Cavo, ok. Cavoque Temperature 18. 2.2. 182 Altimeter 1018. Arriving 101. and preparing runway 03 left. Expect ILS approach. Transition level 90. Advise on initial contact. You have information alpha. Advise Beleza. on initial contact. You have information alpha. Então, a gente acabou de receber aqui, de escutar a informação alfa das 17h30 Zulu, ou seja, 35 minutos atrás. Vento de 340 com 8, tá cavo ok, 18 graus, o ajuste 1018, eu já posso ajustar aqui então para 1018. E a pista em uso é 03 esquerda para decolagem e para pouso. O nível de transição é o 090. Então é isso que a gente tem até agora. Quem está aí na área também, o Ricardo Vaz mandou um boa tarde. Eu não lembro, acho que não está saindo o som do Atis na live. Boa tarde, Fonseca. Galera, saiu o som do Atis ou não? Era para ter saído. Me avisa aí se saiu ou não, eu posso botar mais uma vez. Mas como eu estou escutando no computador e eu botei o computador para sair o som aí, ele deveria estar saindo o som para vocês também. Eu recebi. Ó, o Flávio acabou de me mandar aqui. A galera conhece o Flávio do canal Perna do Vento. Olha, o Felipe diz que saiu. Que saiu sim. Só deixa eu responder o Flavião aqui. E vou falar para ele aqui que eu vou tentar explicar o problema que ele teve ali. É um problema que ele. Ele teve aqui no 737, tá? Beleza. Ah, então saiu só no final, quando eu passei pro meu headphone. Bom saber que o então aqui esse do PC aqui, ele tá pegando. Eu vou botar aqui no headphone, então. Não, esse do PC aqui, desculpa. Eu tenho que botar como speakers.
para sair os speakers. E aqui essa saída do fone, eu estou fazendo algumas, faz muito tempo que eu não transmito, então eu tive que fazer algumas alterações aqui. O que sai no fone vocês estão escutando, o que está saindo no PC vocês estão escutando também agora. Beleza. Então tá feito. Então agora a gente já sabe que o tempo tá bom aqui, que nós vamos decolar da pista 3 esquerda, 18 graus e o QNH é de 1018. Vamos continuar então, vou lá para dentro da aeronave, ó, o Flavião chegou aí, vai acompanhar a live com nós. Flavião, para que eu não atrase, eu vou tentar mandar ver aqui no, nos procedimentos e assim que eu puder, eu tiro essa dúvida aí sua, tá? Assim que a gente decolar, eu passo ela. Então vamos aqui, FMC. Vou tentar fazer um pouquinho mais rápido para a gente não perder tempo. Vamos aqui alinhar o nosso inercial. A nossa rota é de Power para FACT, Cape Town. Nós vamos solicitar o plano, é esse aqui, 688 milhas. O nosso voo é o SFR. Como é que 103? Eu até me esqueci do call sign dessa empresa, é uma empresa local lá. Vou pedir desculpa para vocês. Em um minuto eu vou trazer. Safair. Safair. E agora, como é que fala? Safair. Safair. Vamos ver. Vamos ver com o controlador ali. Mas é SFR103 o nosso call sign. Route uplink ready. Vou dar aqui um load. E está carregando aqui na nossa rota para esse voo. Está aí a nossa rota. Eu clear essa mensagem, ativo ela e executo. Nós vamos decolar da pista 3 esquerda, Ragu 3 Alfa. Chegada lá, de acordo com o nosso Sim Brief Panel, é a Herda 1 Bravo para pista 19. Então vamos deixar aqui ILS Zulu da 19, Herda 1 Bravo. Eu ainda não sei a transição, eu vou deixar assim por enquanto. Depois a gente vê como é que vai ficar a nossa transição. Herda 1 Bravo com vetores e aí aproximação final lá, tá tudo certo. Vamos para a performance inicial. Para a performance inicial, eu vou puxar mais uma vez o Sim Brief Panel aqui. Vou descer um pouquinho mais e nós podemos colocar aqui o nosso Cost Index de 13. Reservas aqui em payload a gente tem final reserves mais alternate de 4907, então é 5 toneladas. O zero fuel, eu até vou aproveitar e vou colocar aqui do outro lado o zero fuel correto. Vamos retornar aqui para payload, nós precisamos de um zero fuel de 55219, 55200. Aqui vai ponto, né? 55.219. Esse é o nosso zero fuel weight carregado. E aqui a gente sempre arredonda para a centena superior, então vai ficar 55.3. 66.600 é o nosso e 300 é o nosso peso atual, contra um planejado de decolagem de 65.500. Nós temos aí 800 quilos a mais nesse exato momento. É um pouquinho de combustível extra que eu coloquei e também o combustível para o táxi. O nível de voo 360. Vento no cruzeiro aqui em Weather. Top of Climb Wind 292 com. Caraca! Por isso que está demorando tanto isso com 121. Eu deveria ter pego a outra rota, a rota contrária, né? Esse vento de cauda, não esse vento de. Bom, se bem que é praticamente de proa.
Is a deviation, top of climb temperature é de menos 49. Então, menos 49 é a temperatura. E aí ele fala que o nível de transição é o 90. Mas qual que é a altitude de transição aqui? Deixa eu pegar na carta. Altitude de transição é 8000. Então, 8000 com altitude de transição. Vou executar essa informação. Nós vamos decolar com 26K e sem temperatura assumida. Não temos tabelas hoje para fazer o cálculo de decolagem. Eu espero que logo, logo, a gente tenha o tablet aí da PMDG. Flap 10, o CG é o que está agora nesse momento, então, o CG de 20. E as velocidades a partir da FMC 138, 140 e 145. E é assim que a gente vai. Tá? Dessa forma então que a gente vai decolar. Eu vou aproveitar aqui em Legs, em Route Data e Wind Request. E aí nós vamos ter informação também de vento aí na nossa rota. Enquanto isso, o piloto lá voltou da externa, vai fazer aquela geral dele aqui no overhead. Não temos muito o que modificar aqui, ligar o window heat. Temos uma porta só aberta, nível é o 360. E qual que é a altitude de Cape Town? Cape Town fica a 151 pés. Então aqui nós vamos colocar 150 pés. Começar o voo no direito. Vou ligar primeiro o flight director do comandante, que é o que vai voar, mas depois ligar o do copila. Já fazer aqui todos os ajustes que a gente precisa, incluindo aeroportos, máscara de oxigênio, flight director, tudo certo, 1018. Temos informação na FMC, nós já vamos checar. Autobreak RTO. E agora falta aqui embaixo. Para essa saída aqui, nós podemos inclusive colocar Joanesburgo 115.2. Então vai ser um VOR 115.2. Do outro lado também, 115.2. E a proa inicial é a proa da pista. A proa da pista aqui é a 0.34. Então essa 0.34 a gente pode colocar também aqui, já preenchendo o lado do comandante. Faltou eu voltar aqui, colocar airports, tráfego. 0.34 faltou lá do lado do copila também. Isso aqui que fez o Varg lá do comandante Garcês cair, né? Desde o 737-200 é assim, você coloca o curso que você vai iniciar o voo. Contudo, naquela época eles não tinham GPS, não tinham a tela de navegação. Eles foram para o lugar errado. Eu já sei que a velocidade... Ó, vamos carregar os ventos aqui. Enquanto está carregando os ventos, eu já sei que a nossa velocidade de decolagem vai ser V2 de 145. Meu neve, Vineve, eu vou aguardar para resolver assim que eu tiver autorização do controle. Forecast uplink ready. Descent forecast load. Vai carregar aqui os ventos na descida também. Vamos executar. Depois a gente vê o nível de transição lá na nossa descida. Então o FMC está praticamente, ou melhor, está completo o nosso FMC. Vamos decolar com o flap 10. O lado aqui do comandante falta só o Elneve e Vineve. E o resto está tudo certo. Eu vou então agora ver o que vocês estão falando aqui no chat. O Flavião já deixou o like garantido. Só a aviação mandou um opa. Flavião, ó, mandou 10 pila para falar alguma coisa. Vamos ver. Mendica o SPA que você está indo. Está cada dia mais... Ah, o SPA que você está indo está cada dia mais bonito. Você... Cara,
Eu só escuto isso da minha mãe e olhe lá, né? Valeu mais os 10 pila do que o elogio. Mas eu vou marcar um coraçãozinho aqui. É, vai voar online? Se sim, vou junto. É, cara, vou voar. Vou voar mais na VATSIM, tá? Que é onde eu acho que os programas funcionam melhor no notebook. Eles rodam muito mais simples aqui pra mim. Tô aviação, tô fazendo o aeroporto de Chapecó no Flight Simulator 2020. Esse aí quero ver, hein? Quero ver. Fui muito pra Chapecó. Tanto desde o PP, PC, como instrutor. Também depois voando na Gol. Fui muito pra Chapecó. Helicóptero virtual, bom voo, Fonseca. Obrigado. Márcio Quintas. Boa tarde, Fonseca. Você não poderia fazer o cálculo de performance no F, no PF... PX? Poderia, mas eu não tenho acesso a ele. Né? Eu sei que é pago, né? É, o Rafael Gamer passou para deixar o like, obrigado. Então, Márcio, eu não tenho esse programa e eu não recomendo ninguém, tá, comprar nada de performance, porque, cara, não é 100% a performance do simulador, não é 100% real com a aeronave, tá? Então você vai usar esses programas que vão te dar uma performance 100% real e o simulador não é tudo aquilo. E a PMDG tem que lançar esse tablet. A gente tem que fazer pressão aí para a PMDG lançar esse tablet. A última notícia que eu vi no site deles ali, ou melhor, no fórum deles, é que está perto. Eles estão testando e está perto. E aí sim, aí quando tiver o tablet, eu vou mostrar para vocês como fazer. A gente vai calcular várias performances junto. Tem várias informações ali interessantes que a galera... às vezes pode achar que é simples, mas tem detalhes ali bem específicos que a gente pode conversar sobre esses programas de performance que vai vir no tablet da PMDG, tá? Deixa eu ver aqui, nós temos o Centro Fasa. Centro Fasa aqui é South African Control, frequência 118.325. 118.325, vamos para lá? Vamos para lá, 118. Vamos ver se está funcionando aqui. South African 128, né? Eu coloquei 118, desculpa aí, galera. É 128, senão não vai funcionar. South Africa Control, hello, Safe Air 103. Safe Air 103, oh, sorry, Safe Air 103, South Africa Control, hello, pass message. Safe Air 103, we have information Alpha at OR Temple Ground, request ATC clearance to Cape Town. Safe Air 103, roger, don't have a flight plan for you, just check you got one file, please. I will do, thank you. E aí, esqueci de mandar o plano de voo. Olha quanto tempo faz que a gente não voa, né? Vamos mandar aqui então o plano de voo. E o nosso call sign então é Safe Air. Não é Safe Air, é Safe Air. Vamos lá, eu tenho que dar um clear file aqui na VATSIM. Opa, aí pelo erro, galera. Vamos lá. Esse é fácil, não é grandes problemas. Já tá pronto aqui, eu posso dar um file. Foi enviado. Agora eu vou confirmar aqui no programinha da VATSIM. Vou dar um fetch from server. E mandar aí. Beleza. Safe Air Service Kitanga, request 10 minutes. Viu, ó, é Safe Air. Se vocês quiserem, a gente pode passar devagarinho aí as instruções do controle. Tá? João Rodrigues, boa tarde. Para que serve colocar o curso da pista em decolagem, João Rodrigues? Isso serve, João, para que caso eu tenha algum problema com a minha navegação aqui através do LNAV e do nosso modo
o nosso modo lateral e da nossa tela de navegação, eu posso passar aqui para VOR e aí interceptar o curso de saída baseado no VOR, como faziam as aeronaves antigas. Se a gente for ver aqui, ó, e eu colocar na opção plano, você... Safair 103, ready to copy. Safair 103, your clearance is to Cape Town, flight level 360 on request. After departure, runway 03 left. Comply with the Ruggle 3 Alpha departure. Initial climb flight level 90, talk 7317. Safair 103, clear to Cape Town, flight level 360 on request, runway 03 left, Ruggle 3 Alpha departure, climb initially flight level 90 and squawk 7317. Safair 103, correct, break, Springbok 1905. Então é isso aí, temos a nossa autorização. Eu só vou deixar aqui em legs para vocês verem aqui, ó. Notem que essa radial 034 que eu coloquei, ela vai bem certinho na nossa rota de saída. Então, se eu perder a minha navegação aqui, eu consigo voltar para esse modo de VOR e centrar aqui a agulha no VOR e continuar voando na saída. Beleza? A ideia é mais ou menos essa. Bom, nós temos autorização. O que ficou faltando aqui para nós é colocar o transponder 7317. O resto é conforme planejado. Então é o neve e vineve. A autorização inicial é nível 90. Então, apenas confirmar com a carta aqui se era isso. Na carta, a gente tinha subinicialmente 8.000. Eu vou confirmar com o controle após a decolagem. E deixa eu aproveitar, já que a gente vai passar aqui. Vocês estão vendo o Navigraph. Vamos ver a informação aqui do aeroporto. Informação de táxi não é um grande problema, de chegada também não é um problema, vamos jogar aqui de saída, ó. Noise Abatement Procedure, vamos ver o que ele fala aqui, ó. Todos os operadores devem adotar o NADP2 para decolagem, até 3.000 pés acima, tá? Então o que isso significa? Significa que nós precisamos decolar e nós... Com 1.000 pés, nós vamos iniciar a nossa aceleração. Então, eu vou na página aqui de decolagem. Com 1.000 pés, a gente vai iniciar a aceleração. Com 1.000 pés, nesse momento, a gente vai iniciar o recolhimento, a redução de potência também. E a gente vai recolher os flaps até atingir a velocidade de flap up. E aí, nós vamos subir com a velocidade de flap up até atingir 8.500 pés, que é 3.000 pés acima do chão, e depois a gente acelera para 250 nós, tá? Então eu vou decolar inicialmente com o VNEV, mas quando eu atingir 1.000 pés, que a aeronave começar a acelerar, eu reduzo essa velocidade aqui para a velocidade de flap up. Eu acho que é o jeito mais simples da gente fazer essa decolagem hoje. Vou pedir aqui então para o meu GSX para preparar para pushback e saída. Enquanto isso, enquanto prepara para pushback, vamos fazer o nosso before start aqui. Seatbelt on. Eles estão prontos para o pushback. Collision light. E aqui transponder em transponder. Safair 103 request push and start. Stand by, break, Victor Zulu, turn left, heading 220, cleared ILS approach for runway 19er. Lifting 220, cleared, cleared ILS approach on me, 19er, Victor Victor Zulu. Safair 103, push and start is approved, facing south. Push and start approved, facing south, Safair 103. So facing south, so... South pick up control, 13-11-24 request. Map 8-2.
Philippine 1124, there's no ATC speed restriction. I'll do that. Echo 3168, we're looking for a taxi to Gator. Echo GSX aqui. Sorry, 1368, warm welcome to Joburg, taxi via Echo to Stan Alpha 1. Então nós precisamos com face to the south, nose left, tail right. Release parking brake. Está release, aqui que eu tenho que dar um removed. Singapore 479, stand by. Singapore 479, that should now be up. Thank you very much. Então está aí, iniciou o push. Vamos tirar as specs. E dar a partida no motor 2. 1024 down at 5004 Charlie Juliet. Victor Zulu, é o ajuste. Vamos ver o que vocês estão falando aí. Boa tarde, comandante Fonseca. Como eu faço para ouvir a informação ATIS na aeronave Boeing 737? Rafael, você tem que selecionar a frequência no rádio de... nos seus rádios. Nesse caso era 116.2, eu coloquei aqui no rádio 2 e abri aqui para escutar o rádio 2. Se você tem dificuldade aqui com os rádios e só utiliza um, você vai botar aquela frequência 126.2 aqui, passar ela para ativa e você deve escutar a frequência aí. Você deve escutar nessa frequência de Joanesburgo o ATIS. Cada aeroporto tem a sua, você vai ver lá na carta para cada aeroporto. Vamos dar a partida no motor número 1. Ó, o Henry respondeu, você coloca o código ATIS no rádio, pelo menos no Zipum funciona, PMDG, é isso aí mesmo. Arnon Lima falou, esse controle tem um sotaque bem puxado do Reino Unido. Cara, a galera lá na África do Sul é assim mesmo, tá? Galera, eles foram colonizados pela Grã-Bretanha, então é assim mesmo. O inglês deles é bem bom. Ah, ó, faltou eu ligar as bombas do central aqui, ó. After departure, runway 03 left, comply with the Ruggle 3 Alpha departure. Initial climb flight level 90, squawk 7360. Cut out. O mandante pede para o copiloto aqui, nesse caso nós vamos flap 10. E esse que está respondendo como Qatari aí, que é brasileiro, com certeza, ó, escuta o inglês dele. Goal 90481, correct, break. Fusion 4 Charlie Juliet, turn left heading 280, descend to altitude 3000 feet. Vamos lá, com os itens do after. Start. Descend to altitude 5000 feet, QNH 1024. Descend to 5000 feet, QNH 1024, Joker 156. Springbok 359 or descend flight level 90. Descend flight level 90, Springbok 359. Vamos conectar aqui. Em alguns minutos a gente vai ver aqui. Sapphire 102, cleared ILS approach, runway 03 left. Clear for the ILS 03 left, Sapphire 102. Vamos ver o que mais que a galera tá comentando aí enquanto eles saem. Antuneski, opa Fonseca, você voa em qual companhia? Gu, eu não posso falar o nome da companhia que eu vou, mas a galera que acompanha o canal aí sabe. Inclusive quando eu participei do podcast ali do Perna do Vento, a gente conversou sobre isso. Mas quando eu tô transmitindo uma live sobre aviação, eu não posso falar porque eu não posso falar em nome da empresa. E qualquer coisa que eu falar e que eu incluir o nome da empresa, é algo que eles podem
complicar. Então, quando eu não estou na frente de um simulador, quando eu não estou falando sobre avião, eu posso falar da minha vida pessoal sem problemas, mas não enquanto eu estou fazendo essa live aqui, até para ficar claro que o que eu estou fazendo aqui não tem nada a ver com a empresa que eu voo. Inclusive, eu não voo mais o 737, atualmente eu voo o Boeing 777. Eu voo o 737 na Gol. Então, agora a gente está pronto para o táxi ali com aquela informação, beleza, Gu? Então, se você acompanhar o canal aí, você vai descobrir logo, logo, tá? Mas quando eu estiver aqui nesse environment aqui de linha aérea, eu não posso falar. Esse é o Flavião? 9481? Safair 103, ready for taxi. Safair 103, standby. Fusion 4, Charlie Juliet, left heading 220, cleared ILS approach for runway 190. Bom, vou tirar minha webcam daqui. Não tá funcionando direito, né? Vocês estão vendo que tá piscando. Safair 103, taxi to holding point runway 03 left via India and Alpha. Taxi holding point 03 left via India and Alpha. Safair 103. Safair 124, descend flight level 1. Então vamos lá, galera. India e Alpha. A Índia vai aparecer logo ali na frente. Vou botar aqui para off. Vamos ligar nossas luzes de táxi. E eu vou pegar aqui a carta de pátio, então vai ser pego pátio, terceira à esquerda, primeira à direita. Vamos lá então, tirar o freio. 270, Springbok 359. Fusion 4, Charlie Juliet, no ATC speed. Free speed, Springbok 359. Esse 9481 aí, não, é o 981, é o Flávio? Evandro Luiz, boa tarde Fonseca, tudo na paz, 100%. Tentando voltar aqui pro simulador com calma, hoje nem plano de voo a gente tinha enviado. Ó, o Gol 9481 aí do lado, aí sim Flavião, Flavião jogando junto com nós aí hoje. Cara, eu sabia que eu conhecia aquela voz ali. Aí me seguindo aí, bora lá. Juliet, radar control terminates. Contact Cape Town Tower 118.1. Bye. Over to Tower 118.1. Thanks for ATC. Bye bye for Charlie Juliet. Vamos lá. Michelle, I think you essa made aqui a mistake with my primeira. I'm going to King Palo, not Port Elizabeth. Sorry, that's my bad. It's going to be runway 29 for East London. Runway 29 for East London, Philippine 1124. Vai ser, agora vai ter duas taxiways juntos, a gente vai pegar a segunda. Descend flight level, sorry, 5000 altitude. A primeira aqui vai ser a Lima, a segunda a Índia. Descend to altitude 3000 feet. Ó. Send 3,000 feet to Japan 156. Safair 102, confirm we're clear to land 3 left at Joburg. Safair 102, 03 left clear to land. Isso, a primeira aqui passando. Agora vamos reduzir para 10 nós e fazer essa curva aqui. Foxtrot Golf 107, when ready, send flight level 160. E a próxima à direita na Alfa, ó. A gente tá na Índia agora. Próxima à direita na Alfa. If you have been 156, turn left heading 220, cleared ILS approach runway 19. Turn left heading 220, clear ILS approach runway 19, Japan 156. Essa aqui é a Alpha, então nós vamos ter que aguardar na Taxiway Alpha agora.
lá na frente, a Taxiway Alpha vai se juntar com a Bravo e a Juliette. A gente não pode entrar nelas. Vai ter que parar antes da próxima interseção. Down to 8,000 feet, QH 1020, clear for ILS runway 03 left, Safair 124. Mas estamos prontos para a decolagem, né? Isso aí. And Safair 124, just got the latest met off for you. The winds are 10 Lauro... degrees, 17... Cara, como é que eu falo esse teu sobrenome aí, Lauro? Stoller, boa tarde, comandante. Parabéns pelo canal. O que significa aquelas informações no FMC na página de Takeoff Reference 2 do lado esquerdo? Runway wind, ali é o vento. Runway slope é a inclinação da pista, é se ela está em subida ou em descida. Tá? Ó, aqui nós temos que parar aqui. E por que nunca são preenchidas pelos pilotos? Porque a gente não faz o cálculo de performance no FMC, tá? O cálculo de performance não é feito no FMC, o cálculo de performance é feito pelo tablet. Então a gente não preenche aquelas informações porque elas são informações desnecessárias, você não vai utilizar ela para o seu cálculo. 03 left. Vou só reportar aqui que nós estamos prontos para a decolagem. Tá vendo aqui que tem um ponto de espera na Alpha, ó? E essa aqui na frente já é a Bravo, então eu tenho que aguardar aqui. Ready for departure, Safair 103. Safair 103, runway 03, left clear takeoff. The winds are 240 degrees, 17 knots, gusting 27. Clear for takeoff, runway 03, left, Safair 103. Safair 102, clear of runway 3, left. Safair 102, roger, welcome to Joburg. Taxi via Alpha, right on India, stand Charlie 2. Vamos lá, vamos tentar agilizar aqui. Actually, can we get Alpha Niner for the stand? Safair 102, that's not a problem. In that case, it'll be Alpha and Echo stand Alpha Niner. Alpha and Echo stand Alpha Niner, Safair 102. Thanks for your help. Have a great night. Cheers. Bora lá então. Foxtrot Golf 107. So it's going to be a runway change before your arrival, so you can plan for runway 21 right. A nave praticamente de rapô aqui. Eu nunca lembro onde está meu toga. Negative 21 right. Break. Springbok 359er. Turn right heading 210. Cleared ILS approach. Runway 0. Crashing runway 19. Anyone toga? I'm just to confirm, turn right 210 or turn left 210? Trust set. Sorry, turn left 210 and cleared ILS. Okay, turning left 210 and get the ILS. Olha como a aeronave demora para acelerar aqui a 5.500 pés, ó. Checked, passamos por 80 nós somente agora. Vento de cauda e de esquerda. Não muito bom decolar nessa situação. Olá. Oh, 22 nós. Gear up, El Neve. Vamos voar um pouquinho. V-Nav speed. Agora vamos ligar o nosso piloto automático. Então o que vai acontecer agora? Passamos 1000 pés, a aeronave acelera, tá? Começa a redução, eu recolho o flap para 5. E agora eu abro a janela da velocidade e vou manter a flap up speed até a gente passar 3000 pés acima do campo. Já podemos recolher para flap 1. Já podemos recolher para flap up.
8100 for flight level 90, Sapphire 103. Sapphire 103, thank you. You're identified on departure, 8,500 feet under radar control. Left turn direct, Ragul, climb flight level 360. Left direct, Ragul, climb flight level 360, Sapphire 103. Então vamos lá. Como a curva iniciou, não é um problema. Vou botar aqui a altitude de 360 que estamos autorizados. E agora vamos sair da saída e vamos voar direto posição Ragul. E executamos. Eu já poderia agora, nesse momento, acelerar. Eu já estou fora dos 3 mil pés da altitude do aeroporto. Então, o nosso procedimento de atenuação de ruído acabou, mas como eu ainda estou em curva, eu vou deixar essa velocidade até a aeronave terminar essa curva aqui, para que a gente não tenha um grande bank angle seguindo aqui o nosso L-nave, ó. Então, ainda estamos seguindo o L-nave, sem problema nenhum. Notem que aqui, como é 5.500 pés, a altitude de transição era 8.000, aconteceu rapidão, já passamos 10 mil pés também, inclusive nós vamos poder acelerar já acima de 250 nós. Tudo acontece muito rápido aqui em Joanesburgo. Bom, terminou a curva aqui, eu tiro o Speed Intervention, a nave já vai acelerar, nesse caso, para 301 nós. Thank you very much for the ATC, going to Cape Town Tower 118.1, have a lovely night, bye-bye. Então é isso aí, vamos fazer o after takeoff, verificando packs e bleeds. Landing gear up and off. Flap up no light, auto break off, tá tudo certo. Agora é só esperar a subida, daqui a pouco a gente vai conversar sobre a chegada lá. Douglas Loreto mandou aí sequinha. E aí, Douglas, como é que tá? Beleza? Como é que é o 67? Muito diferente disso aqui? O Douglas aí, meu amigo aí, voou 67. Eu tô aqui fazendo um review dos meus tempos de gol no 737, né? Com um pouco que eu sei do 77 também. E a gente faz um bem bolado aí. O aeroporto ficando para a esquerda aqui. Bom, a gente tem uma informação para falar do Flávio sobre uma luz. A luz off-schedule descend. Deixa eu botar aqui, ó, em teste. Essa luz aqui, ó. Off-schedule descent. O Flávio quer saber aqui sobre essa luz. E eu vou conversar com vocês então sobre essa luz. Mas como o Flávio está voando e está decolando de lá, o que, que eu quero dele? Ó. Acabaram de dar esquerda direto do Ragul e subir para o nível 360 para o Flavião. Então, Flavião, quando você tiver de boa aí, que estiver tranquilo depois dessa tua decolagem, você me avisa e a gente vai falar sobre aquela luz ali, tá? Olha, o Douglas falou, o 67 é um 37 melhorado. Cara, será que melhoraram mesmo? Eu fico na dúvida, viu? O 37 é bom pra caraca. Brincadeira, brincadeira. Eu vi esses dias uma foto de um 767 totalmente retrofitado, painel digital. Três telas gigantes, assim, cara, avião sensacional. É, enquanto a gente fala dessas três telas, como a gente não tem muito procedimento aqui, eu vou botar minha webcam para vocês me acompanharem aí. O avião já mandou 10 pila aqui nessa live em Pix para nós aí, dizendo que eu tô bonito hoje. Eu vou deixar minha webcam aí para ver se vocês se inspiram no Flávio aí e mandam uma grana pro café aí, para colaborar com o café do mês. É, vamos botar o próximo aqui. Vamos checando a nossa rota. Aproveitar enquanto isso, vou botar o Navigraph na tela para vocês e nós vamos ver aqui, ó, tirar a carta onde nós estamos nesse momento. Esse aqui a gente não precisa. Vamos seguir o avião, ó. Essa aqui era a saída. Mas como na curva aqui o controlador falou direto o Ragul, a gente já está voando direto aqui para Ragul. E aí ali a gente vai interceptar a aerovia.
Olha só, vamos ver o que que é essa aerovia aqui, onde ela tá, ó. Opa, posso deixar o avião. Eu só não preciso seguir ele, né? Ó. Essa Ragu é a 242 e algum VOR? Caraca, aqui não diz, né, de qual VOR é. Eu acho que é do Whisky Kilo Vitor. Vamos tentar 242 de 116.9. Vamos ver lá no nosso simulador o que que acontece. Vamos botar aqui 242. E vamos lá no nosso rádio de navegação e vamos botar 116.9. Vamos ver se era essa a frequência mesmo. Era isso aí. Vamos ver lá no nosso céu de navegação se bate. Ó. Bateu certinho lá novamente, ó. É essa a radial e o VOR que a gente segue para essa aerovia aqui. Então, mais uma vez, se a gente perder o nosso GPS, se perder a nossa tela aqui, se não tiver mais inercial, nada do tipo para voar, a gente tiver que voar rádio, a gente pode passar aqui para VOR. A gente só voa essa radial aqui, aguarda esse CDI aqui, essa pista aqui, que será a nossa aerovia, ela chegar próximo aqui à aeronave e a gente curva no rumo 242 e aí a gente vai estar voando na mesma rota aqui do LNAV. Então eu vou botar aqui 242 também do lado esquerdo. E 116.9 também do lado esquerdo, que é a próxima aerovia que a gente vai seguir. Tá aí, ventania, né? Já sem nós. De travessa. Decolei aqui, controlador legal, né? Curti. Show. Vamos ver o que, que mais o Lauro falou. E outra pergunta, comandante: por que os pilotos não colocam o nível de voo máxima altitude no MCP? O FMC não é confiável? O FMC é confiável, contudo, você tem autorizações do controlador de tráfego aéreo que normalmente não estão no FMC, e mesmo as que estão no FMC, se você trocar o modo, se você sair do modo VNAV aqui, ó, se você usar level change ou se você usar vertical speed, por exemplo, esses modos aqui não tem nada a ver com o FMC. Esses dois modos aqui, level change e vertical speed, vão iniciar ou vão continuar a sua subida ou descida para o nível que tiver no piloto automático, independente do que tiver no FMC. Então você tem que ir ponto por ponto. Flavião, me diga uma coisa, você está pronto aí para falar da luz? Leandro Pereira, boas Cláudio, qual model match você usa para VATSIM? Salve de Portugal, salve Leandro, eu uso FSTL, é isso? Deixa eu ver aqui no programa da VATSIM rapidamente. Em settings, model matching, eu uso o custom rules FSLTL. FSLTL, beleza? Evandro Luiz, provavelmente era foto de um 767-400, é bem possível, eu tenho um amigo que tá voando lá na UPS esse 767 e eu não perguntei que série era, mas era muito bonito. E aí, Flavião, tô na sua escuta aí pra você me dizer quando a gente pode falar ali daquela luz, tá? We just had a go around. I would like to retry the approach for 03 left if possible. Zephyr 124, turn right heading 060. Trocou o controlador, né, galera? Trocou o controlador. Legal na VATSIM é que até isso, né? Troca o controlador, fica todo mundo na mesma frequência, continua voando, continua falando normal. Flávio Oliveira, aqui é outro Flávio, tem dois Flávio aí. Tem dois Flávio Oliveira, vamos ver. Boas, comandante, no FMC, na página take-off, mostra as velocidades, V1, VR, V2. Os pilotos podem seguir essas velocidades dadas pelo FMC ou seguem sempre o cálculo do tablet? Sempre o cálculo do tablet, tá? Inclusive, essas velocidades que aparecem, V1, VR, V2, do FMC, elas teriam que ser ajustadas pelo aquele vento, slope e tudo que o Lauro
colocou na pergunta dele anterior aqui no, no chat aqui. Então se a gente for aqui em Index e Takeoff, na página 2, tá? Essa informação aqui do vento, a informação do slope da pista, se ela está em subida ou se ela está em descida, se a pista aqui está seca, molhada, ou se é a pista lá do Santos Dumont, que mesmo molhada a gente considera ela praticamente seca, daí tem essa função aqui que é skid resistant, a gente teria que fazer tudo isso aqui, colocar os valores certos para que ele calculasse aqui os valores corretos de V1, VR e V2. Mas mesmo assim, mesmo que ele faça esses cálculos certos, todos os cálculos de performance aqui não sabem se existe um obstáculo na decolagem, se na tua decolagem vai ter morros após a decolagem, se tem uma restrição do controlador, se você, em caso de perda de motor, você vai conseguir cumprir aquela saída ou não. Então tudo isso só é conseguido ser calculado através das tabelas de performance ou do tablet, tá? Então, por isso que a gente não preenche todos os dados aqui no FMC, porque a gente ignora essas velocidades dadas pelo FMC. Hoje eu utilizei elas porque eu não tenho ainda um programa para calcular performance como na aeronave real, né? Então, aguardando aí PMDG lançar o tablet, beleza? Ah, se você botar ali no FMC, vou dar um exemplo, você bota ali no FMC as mesmas informações do Santos Dumont, que tem o pão de açúcar na sua frente, e você coloca as mesmas informações no Galeão, apesar de serem comprimentos de pistas diferentes e tudo mais, eles vão dar as mesmas velocidades. Então ele não sabe que tem o pão de açúcar na sua frente, ele não sabe ali, ele vai te dar baseado na temperatura que você colocou e nas informações que você colocou meteorológicas, o que é V1, VR e V2, mas isso não tem nada a ver com o cálculo de performance das aeronaves comerciais atuais, em que o nosso maior problema é obstáculo, liberação de obstáculo, é não bater no terreno que a gente está subindo em frente. Jean Rodrigo, Fonseca, quando você for preencher o FMC para a descida, será que você poderia explicar sobre o procedimento correto da ISA novamente? Posso, vou explicar. 99% do pessoal da live não vai entender, o 1% que sobra, metade vai calcular errado depois, mas a gente faz, tá, Jean? Não tem problema, a gente faz sim, não é algo que vá mudar muito a sua simulação, mas a gente faz esse cálculo juntos aí, tá? Inclusive, se você tiver aí na escuta daqui a pouco, a gente pode fazer esse cálculo. E aí eu vou fazendo as perguntas e até você vai me respondendo aí, a gente vai usando os valores que você me disse, tá? Eu tô esperando o Flavião aqui responder que a gente pode falar sobre aquela luz lá, Flavião. Off schedule descent. Me avisa aí quando você tiver na escuta da live aí, tiver de boa no teu avião aí pra gente poder falar dela. Tirar os aeroportos daqui. Pelo menos a gente tem uma visão da rota inteira. Quase atingindo o nosso nível 360. Airlock 16, confirma descending altitude 5,000 feet. Vento de 123 nós já. Airlock 16, yeah, descend 5,000 feet. Beleza, diz ali o Flavião que agora podemos. E o outro Flávio, em que situação é que o piloto necessita apertar o botão N1 no piloto automático? Quando ele quer algumas situações, tá? Por exemplo, na decolagem, quando você quer fazer a redução de potência para potência de subida antes de atingir o valor que você colocou aqui, essa thrust reduction, por exemplo, a 1000 pés. Se você quiser, se você esqueceu de mudar ou quer fazer ela antes do que está aqui, você pode apertar o N1, ele reduz para a potência máxima de subida. Ele sai da potência de decolagem e reduz para a potência de subida, tá?
É, esse é um dos, exemplos. Raramente se usa esse botão, tá? Raramente. É que antigamente não tinha o FMC para fazer essa redução automática. E aí precisava desse botão. Como o 737 foi evoluindo, colocou FMC, o FMC colocou essa capacidade, eles não tiraram o botão daqui, porque se você decolar sem FMC, você ainda consegue utilizar, tá? Mas em condição normal é a única vez que você vai apertar. Em condição, outra condição que pode acontecer é em caso de monomotor em cruzeiro. Você está com o monomotor em cruzeiro e aí você quer que, a aeronave leve o motor para a potência máxima disponível naquele momento. Aí você vai apertar N1 e vai fazer da mesma forma. Tá? Bom, o Flávio está na escuta aí. Vamos falar então sobre aquela luz que eu prometi para vocês. Está a luz aqui do overhead. Chamada de off schedule descent, tá? É uma descida fora do planejado, tá? É uma descida fora do planejado para o sistema de pressurização. Nesse momento em que a gente atinge o nível 360. Bom, vamos lá. Flávio, quando você faz um voo, qualquer voo no 737, como é o caso hoje, a gente coloca aqui a nosso nível de voo e a altitude que a gente vai pousar. Pois bem, o sistema de pressurização, ele funciona automaticamente, porque ele sabe a altura que você está no chão, ele sabe que, por exemplo, a gente decolou de 5.500 pés, porque é a altitude que a gente está, o avião está naquela altitude. A gente também já disse para ele que nível que a gente vai voar, que é 36 mil pés. Então ele sabe como ele vai dosar aqui a cabine para atingir 36 mil pés. E para a descida, como a gente disse para ele que vai pousar com 150 pés, ele também sabe, consegue dosar essa descida. Eu digo essa descida da pressurização da cabine, porque aqui a gente fala sobre o sistema de pressurização. O que acontece é o seguinte. Toda vez que você iniciar uma descida antes de ter atingido esse nível aqui, tá? Antes de ter atingido o nível que você colocou na janela de pressurização, a luz off schedule descent, ela acende. Ela está dizendo para você assim, ó, você está fazendo uma descida fora do planejado. Você nem atingiu o nível que você ia voar e você já está descendo. E aí, o que que a Boeing quer com isso? Duas coisas, tá? A primeira coisa é alertar o piloto que efetivamente esse nível que você colocou na pressurização não foi atingido e você está descendo. Ele está meio perdido, ele não sabe o que vai fazer. Quando ele te lembra isso, basicamente duas coisas podem acontecer. A primeira, ou você colocou aquela altitude errada. Digamos que eu coloque, e depois eu vou mostrar lá no ideal de descida, eu vou botar ela para cima para vocês verem. Digamos que eu bote ali 380 e eu nunca subi para o 380. Ele vai me dar aquele aviso. Aí, como eu estou realmente numa descida, o que eu preciso dizer para a aeronave? Desculpa aí, esqueci, não ia subir para o 380, eu volto a pressurização para o nível atual que eu estou. Tá? Volto para o 360, que é o nível atual que eu estou, ou se eu já estiver passando o nível 350 na descida, eu boto ali 350 e eu corrijo o sistema. Eu digo para o sistema de pressurização, olha, eu errei ali o 380, mas eu estou nesse nível aqui, 350, e estou descendo a partir daqui. Essa é a primeira situação. A segunda situação é uma situação em que você teve algum problema e você está voltando. Decolou de Joanesburgo, antes de atingir o 360, você teve um monomotor, por exemplo, e resolveu voltar para Joanesburgo. Como você não atingiu o nível 360, o avião também vai avisar, opa, o que, que aconteceu? Eu não sei o que está acontecendo, você está voltando, você está continuando, você já iniciou a descida, vai manter esse nível. Aí, a Boeing diz o seguinte, se você estiver voltando, essa luz acende e o avião entende que você está voltando para o aeroporto de partida. Você não precisa fazer nada, só cancelar a Master Caution.
Ou seja, nesse caso aqui de Joanesburgo, se a gente tivesse voltando, a gente não precisaria voltar aqui e colocar 5.500 pés de altitude de pouso, porque antes de atingir o nível 360, o avião entende que a gente está voltando e aí ele ignora essa altitude de pouso aqui e diz que e entende que você vai voltar para o seu aeroporto de partida. Tá? De qualquer maneira, como os pilotos não gostam muito de ter essa luz acesa, mesmo quando está voltando para o aeroporto de partida, é muito comum que os pilotos, antes de voltar, selecionem a altitude de voo que eles estão no momento e coloquem a nova altitude de pouso, tá? Como se eles estivessem alternando, mesmo que seja um alternado para o aeroporto de partida onde eles iniciaram o voo. Tá? Então, o jeito de apagar a luz é colocar uma altitude igual ou abaixo da sua altitude atual. E o objetivo da luz é dizer, você iniciou uma descida sem ter atingido esse nível. O que que vai ser? Você errou o nível ou você está voltando? O que aconteceu aí que eu não estou sabendo? É mais ou menos isso que o avião está dizendo para você. Beleza? Não só para o Flávio, né? Se alguém tem alguma dúvida sobre essa luz ou não entendeu como ela funciona ou sobre qualquer outra parte aqui, manda aí que a gente conversa sobre isso. O Flávio falou ali, ó, alerta, descida precoce, isso, é basicamente isso. É o avião dizendo para você me disse que ia voar num nível e não chegou. O que está acontecendo? Beleza? O Flávio Oliveira também lá de Portugal diz, algum site onde posso procurar pelas rotas reais? Cara, eu acredito que se você for no Simbrief, ele vai te dar rotas reais entre os aeroportos. Mas você pode procurar aí no Google mesmo. Procura rota aérea entre Porto e Paris. Ou melhor, até fazer em inglês, né? Air route between Porto and Paris. E aí ele vai te dar ali, vai ter vários sites que vão dar essa informação aí para você. Vamos ver o meu xará, Cláudio Zeri, fala. Boa tarde, Fonseca. Quando ligamos a APU em solo, o combustível consome mais de um tanque do que do outro? Qual a diferença em quilos de um tanque para outro? Devemos nos preocupar e balancear. Boa live, obrigado. Cláudio, então, o APU vai consumir, se não tiver nenhuma bomba ligada, no tanque esquerdo, tá? Mas você pode ligar as bombas para que você não tenha um desbalanceamento. Então, digamos que ele está consumindo lá do tanque esquerdo. Note que aqui ele consumiu 50 kg, ó, porque eu praticamente dei a partida no mesmo tempo, inclusive eu dei a partida do motor número 2 antes, do motor direito antes, ele deveria estar com menos combustível do que o motor esquerdo. Mas, como o APU estava consumindo lá do motor esquerdo, ele consumiu aqui em torno de 50 kg e eu poderia, inclusive, fazer esse balanceamento, tá? Mas não é um problema. O alerta de desbalanceamento vai dar em torno de 450 kg no 737, tá? Então, assim, ó, 400, até 400 kg não é um problema. Se vier a ser um problema, você vai ter a indicação de desbalanceamento aqui. Tá? A única coisa que, se você estiver no solo com o APU ligado e quiser consumir o combustível do tanque direito, não só ligar uma bomba do tanque direito, mas também abrir a crossfeed, porque o APU está nessa linha aqui da esquerda. Mesmo que você ligue uma bomba do lado direito aqui, inclusive eu poderia agora ligar umas luzes aqui para nós, né, para ficar mais fácil. Mesmo que você ligue uma das bombas do lado direito, tá? Se você não abrir a crossfeed, o combustível não tem como passar aqui e ir lá para o outro lado, que é o lado do APU. Tá? Então, se você não tiver nenhuma bomba ligada ou uma bomba do lado esquerdo, ela consome do lado esquerdo. Se você quiser também consumir do lado direito, você precisa abrir a crossfeed e ligar uma bomba do lado direito. E, obviamente, sempre se você tiver combustível no tanque central, você pode utilizar a bomba do tanque central,
aí à esquerda com a crossfeed fechada ela já funciona, se for à direita também vai precisar da crossfeed aberta, e aí você não tem desbalanceamento de combustível no tanque central. Vamos ver o que mais aí. Será que o Flávio entendeu? Acho que vem mais mensagem do Flávio aí. Vitor Riva, fala meu amigo, obrigado pelas explicações de ontem, foi muito proveitoso. Vitor, eu falei com você, Vitor. Ah, sim. Sim, a gente conversou sobre as tabelas de performance, depois até no final você pediu se eu tinha do Airbus e eu te disse que não tinha, né? Infelizmente, eu só tenho as informações antigas aí da Gol. Obrigado, obrigado Vitor, sempre por estar passando aí pelo canal. É, o Claudio Zeri mandou aí um obrigado, pelo visto entendeu. E vamos ver, Fonseca, estou com um problema com o autobrake, estou deixando ele em RTO antes de iniciar o táxi. Estou tendo a pressão dos freios, mas mesmo assim ele acende a luz de erro. Tá, ele disse que entendeu a parte do off-schedule descent, mas ele está com algum problema com o auto-brake em RTO. Tá. Flávio, você está verificando aqui se essa pressão do freio está aqui na faixa verde, é isso? É a única situação em que o auto-brake não iria armar no chão, tá? É, aliás, uma das situações, né? A outra seria o teu inercial alinhado, mas como você está falando já antes do táxi, eu imagino que o teu inercial está alinhado também, né? É, não existe auto-brake sem sistema inercial. Então, porque a desaceleração da aeronave é feita baseada no sistema inercial. Então, as duas coisas que você precisa ter, tá? É o sistema inercial e pressão no sistema hidráulico B. Me confirma aí se tem alguma coisa relacionada com isso. Cara, quando acontecer essas coisas, grava um videozinho rápido ali. E aí a gente... E aí me manda no zap zap aí e a gente resolve, mata pane na hora. Beleza, até tô vendo aqui se tem alguma informação importante no zap. Daqui a pouco a gente vai começar a preparar a descida lá. E aí a gente vai falar sobre isso a deviation mais uma vez. Singapore, Fort Lander, I'm back. Thank you. Springbok 672, left heading 270. Galera, um minutinho aí, eu já volto. Tuca 712, right heading 010. Cortei, rapidão. O Fly falou exatamente, mesmo a pressão dos freios na faixa verde ele acende a luz âmbar, inerciais alinhados também, vou fazer um vídeo e te enviar. Manda aí que a gente vai descobrir qual que é a pane que você está tendo aí. Vitor Riva, seu canal é sensacional, o que sei de Boeing devo muito a você, você chegou a voar algum 737-800... Desculpa, com performance de TP1, que seria performance de TP1. Flying Edge, em pane, pode acontecer de ter o maior consumo de um lado do que o outro? Existe essa pane? Você pode ter, sim, várias panes com relação ao consumo de combustível. Você pode ter
um vazamento de combustível de um lado, que vai fazer você gastar mais daquele lado. Você pode ter, por exemplo, um monomotor. Se você tiver um monomotor e não operar o sistema de combustível da forma correta, você vai consumir combustível somente de um lado. Desculpa mais uma vez. Então, vários panes, assim, muita coisa pode acontecer que você vai ter um consumo maior de um lado do que do outro, tá? O Flávio mandou mais uma ali, o Flávio Oliveira. Na aterragem, você vai aparecer FAC e Glide Path em todas as aproximações RNAV ou só nas que são RNP? Flávio, vai aparecer em todas as aproximações RNAV que você utilizar o modo approach, coisa que raras aeronaves Boeing 737 tem, tá? Então não faça aproximação que não seja ILS apertando no modo APP. Tudo que não for ILS, utilize LNAV e VNAV, tá? Você vai ter LNAV e VNAV, aí você não vai precisar se preocupar nem saber o que é FAC e GP, tá? Desculpa, vou ter que tomar uma água aqui. Flávio. Então assim, ó, faça aproximações RNAV, RNP, VOR, NDB utilizando LNAV e VNAV. O modo approach no 737 é apenas para ILS. Ah, existe aeronaves que têm a função de utilizar o modo approach para as outras aproximações? Existem, mas elas são muito poucas. Empresas aéreas como a Gol, por exemplo, não pagam por esse sistema porque não faz sentido. Tá? Mas, respondendo aí a tua pergunta, sempre que você fizer uma aproximação, não seja ILS, você utilizar o modo approach e a sua aeronave for capaz, vai aparecer FAC e Glide Path, tá? Independente de ser RNAV ou RNP ou IL ou VOR ou o que for. Vamos ver aí diversidades. Esse canal tem servidor? Nós temos um canal lá no Discord também. Eu não sei se nesse vídeo aparece, que é live, mas em todos os vídeos novos do canal aparece lá, tem lá o link para entrar no nosso Discord também. Vitor Riba, tem um 737-800 da Gol, que as matrículas deles, exemplo, Golf Zulu India, que foi SFP, porém teve algumas alterações no tail strike, aí aparece que a performance muda, aí usamos outras tabelas. A de 737-800 WTP, aí já não é do meu tempo, no tempo que eu tava na Gol não tinha, então eu nunca voei essas aeronaves. E isso muda a questão do tail strike, porque na verdade os aviões SFP, Short Field Performance, precisam ter duas posições de tail strike. Então se foi mudado isso, alguma alteração tem que ser feita para que a aeronave não bata a cauda, principalmente na decolagem. Ou melhor, não corra o risco de bater a cauda, né? Bigodex, qual o limite de diferença de combustível que pode ter no 737 de uma asa para outra? Em torno de 450 kg, tá? Em torno de 450 kg. A perna do vento mandou, agora eu vi que entrei numa fria, só confiei e vim voar, agora que eu vi a chegada. Ih, vamos ver a chegada aí, vamos ver o que aconteceu. Eric Pimentel, boa tarde comando, minha dúvida é parecida, em aproximação RNP-AR, a exemplo no SDU, não é necessário então usar o modo approach? Não, a Gol não utiliza o modo approach para aproximação no Santos Dumont. A Gol utiliza a aproximação modo approach somente para aproximações ILS, tá? Somente approach, tá galera? Modo approach, APP. Esse botão aqui, ó, do meio do teu piloto automático aqui, ó, chamado APP, somente para ILS, tá?
pode utilizar no PMDG para outras aproximações? Pode, mas a maioria das aeronaves reais não tem essa função. E aí começa a criar essas dúvidas aí que vocês estão tendo, tá? Então não usa. Vai ser mais fácil, vai ser mais simples não utilizar o modo aproximação para essas aproximações, beleza? Vamos lá, vamos ver se eu consigo acabar com as dúvidas para a gente ver a chegada. Claudio Zeri, mais uma dúvida. Quando o combustível do tanque central está chegando no fim, a luz de fio acende. Devo esperar esvaziar totalmente o combustível para desligar as bombas centrais? Não, não deve. E inclusive com em torno de 1.200 kg de combustível que já passou, a gente deveria abrir a bomba, ou melhor, abrir a crossfeed valve e desligar uma das bombas do central. E assim que a indicação de combustível acender e essa luz aqui de low pressure ficar acesa ou começar a piscar, só no que ela piscar, a gente já tem que vir aqui e desligar ela e daí nesse caso fechar a crossfeed. Beleza? Não espera não, tá? Não espera, acendeu, desliga. Seca, qual o procedimento que você vai fazer na chegada? Já vamos ver isso. Vamos ver isso já já. Bom, Seca, o eFly não faz o RNPR direito, cara. Nem o PMDG, tá? O PMDG não faz RNPR da maneira que deveria. Não faz. A PMDG está trabalhando para melhorar o sistema de navegação. A única aeronave que eu conheço que faça direito no simulador até hoje é o Fênix, tá? Fora o Fênix, RNPAR para o Santos Dumont, as outras aeronaves estão fazendo uma coxambre ali. Não é igual a aeronave real, tá? O PMDG aqui faz uma série de curvas e não é assim que a aeronave faz, tá? A aeronave fica numa curva constante, não é uma série de curvas. Voa reto pro próximo ponto, curva reto pro próximo ponto. Não é assim a RNPAR no Santos Dumont. É uma curva contínua, tá? Eric Pimentel, pode disponibilizar as tabelas de performance 737? Eu tinha, mas não encontrei mais. Eric, entra num vídeo aí do canal, qualquer um dos últimos vídeos, tem o link pro Discord. E as tabelas do tempo que eu voava na Gol, elas estão lá no canal geral em português. É só voltar para as mensagens antigas que você vai achar. Vitor Riva, você já fez a aproximação FPV? FPV você diz utilizando o Flight Path Vector? Já fiz, utilizava muito quando não era aproximação ILS, enquanto voava na Gol. Mas note que no 737 você só tem a indicação do FPV. Você não consegue selecionar Flight Path Vector igual o Airbus 320 ou o 777 que eu vou no momento. Cécio Ferreira, Fonseca, quando eu posso conseguir as tabelas de performance do Boeing 737-800? Lá no Discord do canal, as antigas, tá? Que eu tenho do tempo que eu trabalhava na Gol, estão lá. Estão desatualizadas, mas podem servir como referência. Entra no canal geral lá português, volta nas mensagens anteriores e vocês vão achar. Mas não se preocupem. A PMDG tá próxima a lançar, tá? Tá próximo a lançar aí o tablet, a gente já vai resolver esse problema aí direto com o tablet. Vitor Riva, o que acontece quando você decola, por exemplo, 300 kg a menos do que o mínimo take-off em função de alto tráfego, tráfego aéreo, por exemplo? Aí não tem muitos problemas pelo seguinte, deixa eu ver como é que tá a tela aparecendo para vocês. Vamos ver aqui, notem que aqui quando a gente fala em... O problema é que aqui não vai mostrar. RAW, aqui em RAW vai mostrar. Notem aqui, ó, que a gente tem um combustível de contingência, que nesse caso aqui foi 491 kg, tá? Então se você ainda estiver dentro desses 491 aqui, não tem problema. Agora se começar a sair fora da contingência, aí vai depender da política da empresa, na questão de poder colocar um alternado mais próximo, ou poder cancelar o alternado, aí varia, depende da política da empresa. Mas até você consumir o teu contingency, nenhuma empresa tem problema nenhum com isso, tá? A partir daí, outros gerenciamentos precisam ser feitos para o seu voo. Cadu Batera, passando para deixar aquele abraço, Fonseca. Fala, Cadu, faz tempo que eu não te vejo. Bom, faz tempo que eu não vejo toda a galera, né? Bom saber que você tá por aí, obrigado. Eric Pimentel, então no caso de aproximação sem modo APP, deixa-se altitude mínima de descida na MDA, após então certa altitude de arremetida.
Deixa a altitude mínima de descida. Quando você estiver abaixo da altitude de arremetida, aí você seta a altitude de arremetida e a aeronave continua descendo. Galera, vamos ver o que a gente vai fazer lá em... Em Cape Town. Tá? Pra gente ver o que a gente vai fazer lá em Cape Town. Stand by. Yeah, stand by one second. Vamos ver aqui. Vamos botar aqui, ó. Ponto WX FACT. 210,7. Visibilidade boa, está nublada a 3.500 pés, 11 graus, 1025. Dito isso, vamos para o nosso Navigraph e vamos ver aqui. Aeroporto, tem a pista 01 ou 19, 210 é a pista 19. Pista 19, vamos ver aqui, ele está dando essa chegada, que é Herdas, o No Bravo, a gente vem em Herdas. A 30 milhas já reduz para 250 nós. A 11 milhas com no máximo 210 nós, a gente curva à direita na proa 10. E aí, aguarda vetores para o ILS, no caso, o ILS Zulu da 19. Possivelmente a gente vai ser vetorado. Se a gente não tiver vetores, a gente aguarda até estar aqui no través de 13,9. E aí curva à esquerda e voa direto para ele e aproxima. Tá? Aqui tem inclusive um procedimento em caso de falha de comunicação, quando autorizado para o procedimento da pista 19, completa a aproximação e pouso. Se ainda não tiver autorizado, continue descendo em direção ao VOR para 9.000, faça uma órbita lá por 5 minutos e aí faça o procedimento a partir daqui. Como a gente vai ter controle, tá? Eu acredito que a gente vai fazer essa chegada. E aqui na proa 10, que é como se fosse uma perna do vento, a gente vai aguardar vetores para fazer essa curva à esquerda. Simples. Não é muito problema. Beleza? Eu não sei o que o Flávio está com dúvida lá, mas pode mandar aí que a gente tenta resolver, Flávio. Vitor Riva, já acontece de você decolar abaixo do mínimo um take-off fuel na vida real? Eu acho que uma ou duas vezes do que estava no plano, mas a gente sempre teve a opção de escolher um aeroporto de alternativa mais próximo e reduzir a nossa velocidade também em voo para gastar menos combustível e conseguir chegar dentro do combustível mínimo requerido, tá? Isso voando fora do país, voando na Gol nunca aconteceu, não. Sempre tinha um combustível bom aí pro táxi. E dificilmente tinha também o mesmo tempo de espera que nos outros lugares aí no mundo, às vezes, você tem no chão, tá? Murilo Soares, fala, comandante. Obrigado pela presença, Murilo. Mais um membro aí do canal. Obrigado pelo apoio sempre. Alguém aqui teria documentação da Azul e da Latam, as tabelas? Victor Riva, cara, você não vai achar, cara. Me desculpa, mas não vai rolar. Porque a galera não faz mais cálculo, não tem mais tabela, ninguém mais pega papel, cara. Isso acabou no avião. Isso não tem mais, tá? É tablet. Eric Pimentel, obrigado, comando. Simula bastante tempo com o PMDG, mas todo conhecimento, como na real, eu aprendi com seus vídeos. Obrigado, Eric. Por isso que eu falo ali da aproximação, cara. APP para ILS. Fora do ILS, LNAVE e VINAVE. Beleza? Muito mais fácil, muito mais simples. Você vai fazer todas as aproximações da mesma forma. Ó, Seca, a notícia diz que a pista em uso é a 19 e a aproximação ILS. Dá uma olhada no ILS desse aeroporto. Fred vai, salve. Então, Flavião, vou botar aqui no Navigraph de novo. Olha só. O que, que vai acontecer? Você vai fazer essa aproximação, vai voar na proa 10 e vai aguardar o controlador dizer vira para a esquerda, vira para a esquerda, vira para a esquerda, agora autorizado ILS. E aí você vai fazer só essa parte final aqui, ó. Você vai entrar já reto na final e vai pousar, tá? É isso aí que vai acontecer.
Você não precisa sair aqui na 052 até 12 milhas, daí fazer um arco, aí na radial 20, curvar à esquerda e interceptar a final, ou então voar aqui na contrária, tá? Quando tivesse fazer uma aqui mais ou menos a umas 10 milhas, fazer uma curva de reversão aqui, ele fala, ó, fazer uma curva de reversão e voltar aqui no rumo 235 para final. Tanto é que ele fala, essa curva de, que eles falam de procedure turn, essa curva do procedimento, é só aplicável quando você tiver a 30 graus dessa proa, e você tem que pedir request procedure turn approach para que ele te autorize dessa forma, senão você faz o arco, tá? Mas a gente não vai fazer nenhum nem outro. É simplesmente herdas Uno Bravo. Quando tiver na proa 110 aqui, aguarda o controlador dizer curva esquerda proa tal, curva esquerda proa tal, autorizado ILS, e aí intercepta só a final aqui. Beleza? Inclusive a gente já pode começar a preparar aqui, botar 109.1 e 115.7 de standby. Vamos lá. 109.1 no ILS, 115.7 é o VOR. ILS 109.1. 115.7. ILS 109.1. E o rumo que eu não li lá era 191. 911-22, deixar o rumo da final aqui para facilitar. É assim que a gente faz hoje na vida real, quando está todo o nosso sistema de navegação funcionando. Sapphire 7 Whiskey Tango, contact tower now 118.1. 109.191, confere. Nós vamos pousar, vamos gastar ainda praticamente 2.000 quilos. 61.5 é o nosso peso de pouso, está ainda bem pesado. Vamos pousar flap 30. E é isso aí. Aproveitar na carta lá do Navigraph, já vamos ver os nossos mínimos. Nossos mínimos de ILS categoria 1, 347, se a gente arremeter com gradiente mínimo de 2.9, é o suficiente. Então 347 é o que a gente vai botar aqui como mínimos. O ajuste de altímetro lá estava 1025. É isso aí. Vamos ver se o Flávio tem uma dúvida lá. Vitor Riva diz que é fã do modo antigo. Pois é, mas cara, infelizmente, papel é peso na cabine. O que puder reduzir de peso na aeronave, as empresas aéreas vão reduzir. E aí a tecnologia faz com que a gente não cometa mais erros, né? Fácil de checar a informação entre um tablet e outro dos pilotos. Comandante, eu estou usando o Topper NG para performance, diz o Murigo. Murigo, muito bom, cara. A galera que tem acesso, usa. Sem medo, tá? Funciona no simulador sem problema nenhum. Eu só acho que não vale a pena comprar, não vale a pena pagar. Eu acho que é algo que a PMDG já deveria ter lançado e vai lançar em breve aí no tablet. E aí a gente vai conseguir fazer os cálculos ali através do tablet, finalmente. Ó, e o Murilo falou que tem versão para os 700. Os 600, 700, 600, 700, 800 e 900. Mas é pago, né? E eu não sei se inclui o SFP, não. Aí eu fico na dúvida. Como funciona a parte de comunicação com a companhia através do FMC, o Datalink, no caso? A Gol, até o momento em que eu voava lá, não tinha, tá? As aeronaves que tem, tem aqui uma função, esse Climb, Cruise e Descent é trocado por um botão só escrito VNAV, e aí tem um botão aqui que chama
Como é que é o botão? Caraca, me fugiu o nome do botão agora. Deixa eu ver se eu acho aqui na internet. É um botão chamado... Que a maioria ainda é antigo, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. United 1122, free speed, contact tower 118.1, safe landing. Caraca. Sulu Sierra Alpha X-ray Bravo, requesting flight level 00. Cara, tá difícil de achar como é o nome daquela página. É uma página nova. ATC. ATC. Aqui, achei. Então, como é que fica? Eles trocam aqui, ó, esse Climb Cruise Descent por VNAV. E daí aqui vem ATC. E aqui vem FMC Com. E daí na página de FMC Com você tem as opções aqui pra selecionar e mandar mensagem pra empresa, tá? É, já no 777 que eu vou, a gente abre a página de comunicação aqui nessa tela do meio aqui e a gente conversa com a empresa através dessa tela do meio no 777. Carlos Descartes, pode se usar o flap 40 para pousar? Porque você usou o flap 30? Pode se usar o 40 sim. Aí depende do cálculo de performance, depende do comprimento da pista. Como a pista lá é nível do mar e a pista tem 3.200 metros, eu não preciso com certeza utilizar o flap 40, o flap 30 é o suficiente, tá? Mas aí é algo também através do cálculo de performance que deve vir no tablet aí. Tá, inclusive, auto brake 2 é mais que suficiente e idle reverso, assim, sem usar reverso, só armar o reverso já é o suficiente para essa pista aí, por experiência, mais de 3 km de pista para o 737 é muita pista, tá? Então, por isso que eu já fui de flap 30 sem nem pensar na possibilidade do flap 40. O Vitão não quer desapegar, acho que ele coleciona as cartas de performance. Cara, mas eu vou dizer que eu era assim, igual o Vitão, por muito tempo, cara. Mas é que aí o sistema acaba mudando a gente, né? Já que a gente não vai utilizar mais, cara. Aí não tem muito o que fazer, né? Que mais aí? Rapaz, tenho muita tabela. Thiago Félix, fala Farelo. Thiago também aí, colega de empresa aqui, também aqui no Oriente Médio. Esse camarada aí que apareceu na live aí, camarada aí só voa o 350. Agora vai começar, cara, agora o que vai aparecer de piloto de Airbus aqui nesse canal, você não tem ideia, Félix. Galera aqui tá vendo o 737, tá aqui fazendo pergunta, tirando dúvida. Mas a galera aí tudo gosta do Airbus, viu? Estão aqui só para me agradar, mas alguém fala Airbus aí, eles não sabem nem o que é Boeing mais. Você acha o Top Cat bom, Fonseca? Cara, eu acho que todos os programas de performance são bons, porque eles vão te dar algum número para trabalhar com ele. Agora, se os números são reais ou não, a gente não vai conseguir saber. E acho que isso também não é o grande motivo de um simulador. Então a ideia é ter alguma coisa. Se você tem, ótimo, roda ele, roda essa performance e trabalha com isso que você tem, tá? Mas eu ainda espero pelo tablet da PMDG, que aí vai vir dimensionado para o avião e para as condições. Olha, acendeu o fio. A gente já vem aqui, desliga e fecha a crossfeed. Combustível praticamente balanceado, ainda sobrou ali 10 kg no tanque central. Logo, logo, esse combustível aí vai sumir. Logo, logo vai sumir. Estamos a 30 minutos ainda do ideal de descida. 30 minutos.
Vamos lá, logo logo falar sobre Isa Deviation então. O J. Caruso ali agradeceu. Fred Vaz. Olha ali, ó. Opa, falou o Airbus, eu tô falando. Acendeu seu recall. Era o fio ali, a luz de fio que tava acabando combustível no tanque central. Obrigado, Vitor. Tô com um copiloto aí, viu? O cara tá ligado no voo. Evandro Luiz, opa, falou Air Drone aí, ó. E a galera também não curte o... Não curte o Airbus também. Tem a galera que ainda é do Boeing aí, viu? Tô simulando no 350-900 agora, disse o Fred. O Flávio falou, Fonseca, como você configurou sua chegada aí no FMC? Já vamos ver, bem lembrado. Já vamos ver como é que eu fiz aqui, ó. Thiago Félix, a galera curte os aviões de plástico. Cara, esse negócio aí de avião de plástico igual o 787 e o 350 também é algo que eu não gosto, mas é o futuro. Eu sei que eu vou voar esses aviões, ou melhor, eu espero que eu voe esses aviões, porque eu sei que eles são o futuro, né? Não tem muito o que fazer, não. Tem metal aí, já era. Né? O pessoal que diz que o lugar de ferro é no chão, vai ser cada vez mais no chão, né? Vai estar voando por aí, é plástico, e a gente vai estar sendo propulsionado por hidrogênio. É mole? Faz parte. 65 Sart, também membro do canal, obrigado pelo apoio. Boa, comandante, confirma aí sua cidade natal. Eu sou Galdério, sim, de Passo Fundo. Estou vendo o jogo do Colorado, depois revejo todo o voo. Ih, só errou no time, né? Mas tudo bem, faz parte. Também sou gaúcho de Passo Fundo. Nascido no dia 20 de setembro, tchê. Perno do Vento, salve Félix, bravo demais, graças ao Félix que eu conheci o Fonseca. Cara, esse Félix aí, Flávio, não é o Félix que você conhece, esse aí é outro. O Félix que você conhece voa o 380 lá no Emirates. Esse aqui é o colega daqui que voa o 350. Galera braba demais. Fonseca, existe 737-27K sem ser SFP? Acredito que em linha aérea não, mas talvez algum avião particular, né, possa ter a opção de 27K. Na verdade, isso depende do que a empresa queira comprar. O que eu acredito é que a Boeing não tem por que oferecer um avião que tenha 27 mil libras de empuxo se você não vai ter a capacidade para decolar de um aeroporto que você não vai ter a capacidade de pousar nele. Então não faz muito sentido. Se você quer um short field performance, porque você precisa pousar nele, aí você precisa do 27K e vice-versa. Tá? Então, por exemplo, não adiantava a Gol ter um SFP com 26K, não ia decolar do Santos Dumont, quando está mais pesado. E também não adianta ter 27K de performance para decolagem, ele sai do chão no Santos Dumont, mas toda vez que você fosse pousar, você ia ter que pousar com peso muito reduzido, porque a performance de pouso ia ser reduzida. Então, no caso do 27K no Boeing, uma coisa complementa a outra com relação ao short field performance. O 737-900, por exemplo, é 27K. Eu não faço ideia de quais são as opções, tá? Mas eu com certeza tenho essa opção, sim. Tá? Se eu não me engano, 26... 27, na verdade, não é nenhuma opção de motor. É um bump, né? É algo a mais que a empresa libera, dependendo da certificação do motor. Mas o normal mesmo é 26. Falta quanto tempo para pousar esse Fusca aí? Quero secar o pouso. Caraca! Cara, falta um tempo, viu? Falta um tempo. Vamos ver aqui, ó. Nosso horário previsto de pouso 20:37. Cara, 56 minutos. 56 minutos. Vamos pousar o horário daqui. Se você está em Doha, às 11:37. Então vai demorar um pouquinho aí ainda, Feg. Se o Thiaguinho estiver incomodando aí, você volta amanhã e o pouso já vai. Depois dessa, o pouso já cara. Se eu acertar a pista, eu já fico feliz. Murilo Soares vai voar o 737 de Confins para São Paulo. Boa. Então vamos ver aqui como é que ficou a nossa chegada. O Flávio pediu lá. Vamos na página de legs. Vamos botar aqui em plano. Ah, nós estamos voando agora em direção a...
Egmont. Depois de Egmont. 264, much better, thank you. Nocox. TSV. Herdas. Que é o ponto do início da chegada. Depois de Herdas, o ponto de 30 migas com 250 nós, que está certinho. Depois o ponto a 6.5 migas com 210 nós, que está certinho. Depois vetor na proa 10. Tá? Que esse vetor na proa 10 vai ficar aquela perna do vento ali interminável. Aí depois uma final de CI-19, aonde é esse CI-19? Deixa eu ver na carta aqui. Ah, esse CI-19 é o 13.9 milhas. E depois nós temos o FI-19, que fica a 8 milhas da pista. Control did you call CFR 103? Yep, just to let you know, you cleared the Herdas 1 Bravo for expect ILS runway 19. Herdas 1 Bravo, expect ILS 19, CFR 103, thank you. And goal 9481, control. Ó, chamou pro avião aí. Call 9481, just to let you know, you're gonna clear the Herdas 1 Bravo arrival for the ILS runway 19. Herdas 1 Bravo, ILS Zulu, runway 19, 941. Aí, Flávio, então respondeu pra ele ali certinho e também passou as duas chegadas, a mesma chegada, tanto pra mim como pro Flávio. Então é isso aí, espero que o Flávio tenha visto a chegada ali. Deixa aquele vetor ali e depois faz a aproximação sem medo. A gente vai dar direto para um fixo da final ali quando for preciso. Caraca! Aí, ó. O Félix está lá em Cape Town, onde a gente está indo agora. Ele está lá na vida real. Um dos motivos de eu não ir para lá, de eu nunca ter ido para esse aeroporto, é que é o avião dele que faz, né? Não é o avião que eu vou, que eu faço, não é o 777. É 9000 AMSA no setor que a gente tá vindo, né? É, tem morro aqui, né? Caraca. Morro dos dois lados do aeroporto, mas a pista é nível do mar. De dia deve ser bonita essa aproximação aqui, né? Nível de transição é pelo controle, mas a altitude de transição é 7500. Então deve ser algo em torno de 8.500 ou 9.000. O que mais? O que mais você tem para falar para nós aí de Cape Town, Félix? Já que você pousou aí na vida real hoje ou ontem, né? Vitor Riva, eu dei uma olhada num avião da Lauda Aero, 737NG antigo, FMC verde ainda. Não entendi por que consultei no Airfleet, a motorização é 27K, não entendi nada. É, aí é isso que eu digo, se a empresa quiser pagar, vai pagar e boa, vai botar o motor que quiser. E no mesmo site diz que o Papa Romeo Vitor Bravo Zulu da Gol era 24K, e muita gente me disse que era 22, não entendi nada. Ó, eu vou dizer uma coisa, se era 700 era 22, se esse Vitor Bravo Zulu era um 800 era 24K. A Gol nunca teve um 737 800 com menos de 24K. É lindo de ver a conversa entre um piloto de Boeing e um de Airbus. Que horas vai pousar esse Fusca? É, cara. Eu já vou um avião que eu sou zoado, né? A galera já me zoa no 777. Aí eu venho simular aqui de 737. Não tem jeito, né? Acabei de arrumar as coisas aqui, só não dá tempo. Só não dá tempo de fazer esse voo. Não, vi sim, pelo incrível que pareça, eu acertei. Ó, ele veio de Deadhead no 777, acho que de vez em quando vocês pegam um voo pra cá. É, então acho que eu tenho que bidar esse voo aí, porque eu nunca fiz.
15-11-24, no worries. Left heading 310, cleared ILS, runway 29. Caraca! 310. Pegs foi, ó, estava chovendo, pista molhada. Comi um tomahawk de 1 quilo. Ai, caraca! Aproveita e vai no mercado e traz umas carnes aí pra gente comer aqui, né? Faz igual o Gabriel, já que eu não vou fazer, você faz igual. Lauro, comandante, quando solicitamos o vento em rota via data link, aparece em apenas alguns fixos, às vezes um ou dois, não é possível incluir manualmente. E não é possível incluir manualmente, na vida real assim também. Não, manualmente dá. Agora aqui não tem porque a gente já vai iniciar a descida, ó. Daí não dá. Aí não tem nenhum fixo. Mas eu vou criar um fixo aqui pra te mostrar como pode, ó. Esse aqui. Menos 40. Ah, menos 40 milhas ainda não deu. Barra menos 80 milhas. Aí ele fica antes do ideal de descida. Aí eu posso ir em route data e posso botar o vento ali, que nesse caso 312,69. 330. Tá lá, viu? Dá pra fazer sim. Sempre manualmente você sempre tem a opção. Check 210, set a firm if you proceed direct. Ó, era 700, então 700 é bem possível que era 22, tá? Só no final a Gol começou a atualizar o sistema e botar alguns aviões com a possibilidade entre 22 e 24. Vamos lá, Jean, se o Jean estiver na escuta aí, nós vamos fazer o cálculo agora da ISA Deviation. Agora sim vai pegar. Bom. Deixa eu ver como é que eu vou fazer isso. Como é que eu vou mostrar pra vocês isso? Vamos ver se o Gio tá na... O avião falou ali, eu sei que é a picanha Fonseca, vou ter que fazer um churrasquinho hoje, você é fogo. Cara, aproveita. Aproveita que quem tem condição e pode, vou dizer uma coisa que eu gosto é a tal da carne, viu? A galera fala, ó, fazer um churrasquinho e tomar uma cerveja. Eu tô mais pela carne do que pela cerveja. Vamos lá, vamos ver se o Jean tá na escuta aí. Mesmo o Jean não estando na escuta, nós vamos fazer uma coisa aqui. Vamos botar a nossa tela do programa do... da VATSIM. Vamos pedir um ATIS novo, um METAR novo aqui. Bom, o que acontece é o seguinte. A temperatura lá está de 11 graus, certo? Ó, mostrei aqui para vocês, 11 graus. Como... eu vou botar aqui em notas agora, ó. Como o FATC está ao nível do mar, tá? A temperatura ISA é 15 graus. Atual é 11. Então a gente pode dizer que a nossa, a temperatura ISA, a atmosfera padrão é 15, atual é 11. Então a gente pode dizer que agora, ao invés de 11 graus, a gente está com ISA menos 4. Ou seja, é os 15 menos 4, chega na temperatura atual que é 11. Então a primeira coisa que vocês precisam saber é qual que é a temperatura ISA no lugar que vocês estão. Sempre que for nível do mar é 15 graus. Aí pega a temperatura atual. A diferença entre um e outra é o valor da ISA. Tá? Então agora nós temos aqui ISA menos 4. Agora ISA menos 4 em Cape Town. Vamos voltar para o simulador.
Vamos vir aqui na página de progress, next page, e ele está dizendo aqui para nós, ó, que nesse momento nós temos uma temperatura externa de 44 graus, o que nos dá uma ISA deviation de 12 positivo, ou seja, nesse nível aqui a temperatura está 12 graus mais quente do que a temperatura padrão. Dito isso, eu vou voltar aqui para essa nossa tela. E a nossa atual no FL 360 é igual a ISA mais 12, certo? Então nós temos menos 4 no lugar que a gente vai pousar, mais 12 onde a gente está no momento. Se a gente pegar 12 menos 4, isso é igual a 8. Certo? Então 12 menos 4, isso é igual a 8. E essa então... Tá, 12 menos 4 é igual a 8. E agora pra gente achar a média, a gente pega esse 8 e divide por 2 e fica igual a 4. Tá, então a temperatura média ISA para o nosso voo hoje é de 4. Tá? Obviamente, se fosse dois números pares, dois números positivos ia ficar mais fácil, dois números negativos iam ficar mais fácil. Tá? Mas sempre que a gente quer fazer uma média, a gente tem que somar os dois números e depois dividir por 2, e aí a gente vai ter a média, e a média é 4. Então o que a gente faz com esse 4? A gente vem aqui no nosso FMC na página de descida em forecast, e aí a ISA deviation, que lá está menos 4, mas a gente não quer a menos 4, a gente quer a média, a gente vai botar 4 barra. E agora a gente tem uma ISA deviation média, que é o que o FMC deveria ter. Nível de transição ao 0.85, e o QNH nesse momento lá é 1025, se eu não me engano. E é assim que a gente preenche a página de descent forecast. Beleza? Então é isso aí. É assim que a gente preenche a página de descent forecast para descida. A única coisa que falta é incluir a altura em que a gente ligaria o anti-ice e desligaria o anti-ice. Como lá não vai ter nuvem na nossa descida em altura que tenha formação de gelo, então nós não precisamos... Aliás, não vai ter formação de gelo nessa descida, eu acredito, por essa condição meteorológica, então a gente não precisa colocar nada. Se fosse o caso, a gente colocaria. Vamos ver se o Jean tá aí e pegou esse cálculo que ele queria aprender a fazer. O Vitor manda: Fonseca, por que 800 flutua tanto nas aproximações? Isso só se deve à fuselagem? O 300 é uma uva para pousar. Cara, eu sempre gostei muito de pousar o 700, tá? Sempre achei que eu acho que o 700 é muito mais fácil, ele te permite você tirar o motor mais cedo e ainda assim fazer um bom pouso. No 800 você sempre tem que vir escorado no motor, mas aí, cara, aí é o voo, é o dia a dia, depende da condição de vento, depende da pressão atmosférica, depende da altitude do lugar que você está pousando, depende do peso, então é mais um sentimento ali do piloto do que um cálculo aritmético, né? O Flavião falou aí: cara, o lance de importar a rota que você fez no início da live, eu não entendi. Você solicita pelo FMC? Eu tenho utilizado o SimBrief Downloader para isso. Dá a dica aí. Eu faço no SimBrief, no SimBriefer Downloader. Eu faço a rota no SimBrief, uso o SimBrief Downloader, que daí já está selecionado lá a pasta que tem que ir a rota. E aí no FMC ali eu boto origem e destino e aperto request, e ele vai achar os planos de voo que tem, como se fosse um banco de dados
dentro do FMC do avião, né? Acredito que é da mesma forma que você faça. Thiago Fegues, avião que não liga e desliga anti-ice sozinho, eu não passo nem perto. Ai, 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 esses pilotos de Airbus, cara, é que eles não voam, né, cara, eles jogam videogame, daí é mais fácil, realmente, realmente é mais fácil. Não vou negar que jogar videogame é mais fácil que voar avião. Fonseca, como você faz o cálculo de correção de vento usando as tabelas? Você falou um dia desse, mas não peguei. Por exemplo, você só considera vento calmo nas tabelas. Que horas eu uso a coluna com vento 5? Sempre que você tiver 5 nós de vento ou mais. Mas mesmo no dia que você usar 5 nós, a coluna de 5, a coluna de 0 ainda vai estar válida. O que você não pode é fazer o contrário, é ter 1, 2, 3 ou 4 nós de vento de proa e aí utilizar a tabela de 5. Da mesma forma que a tabela, a parte da tabela, a coluna ali de vento 10. Se você tiver 10 nós ou mais de proa, aí você pode utilizar. Senão você tem que ir para de 5, senão você tem que ir para de 0. E se tiver vento de cauda, você tem que utilizar a menos 5, mas você fica limitado ao menos 5 de vento. Como coloco o Squawk Mode Charlie na VATSIM? Leandro, depende do teu avião. No caso da PMDG, tá? Sempre que você colocar aqui transponder, o transponder na posição transponder TA Only ou TA Array, nessas últimas três posições aqui vai estar no modo Charlie, tá? E isso o programa da VATSIM consegue trazer. Se você tiver dúvida, faça como eu. Aqui, ó. Venha no programa da VATSIM e aperte aqui, ó. Mode Charlie. Tá? Se o teu transponder não tá funcionando na aeronave, vem aqui no programa da VATSIM, aperta Mode Charlie. Se você apertar aqui, ele vai passar para Standby. E se você quiser acionar a identificação, tem o botãozinho de Ident aqui também. Tá? Então você pode utilizar. Agora, eu recomendo o seguinte, para não ter problemas, vem aqui em Settings, tá? E aí em Miscellaneous, marca... Ah, vocês não estão vendo aqui, tá? Deixa eu fazer uma coisa. Vou botar a minha tela aqui para vocês. Deixa eu ver se funciona a tela cheia. Vamos lá, vamos botar a tela cheia aqui que vai dar para vocês verem. Aqui ó, Settings, Miscellaneous e marca essa informação aqui ó, Automatically Squawk Mode Charlie on Takeoff, que é independente do que você botar no teu simulador, para o controlador lá da VATSIM vai aparecer da maneira certa. Beleza? Essa é a dica aí que eu dou então para essa questão do transponder modo Charlie para simulador. Obviamente isso não tem nada a ver com avião real. Já estamos chegando mais perto. Vamos botar o VSD aqui para descida. Pegar o terreno. E é isso aí, vamos fazer um recall aqui. Tudo certo, tudo pronto para a nossa descida e pouso aqui. Vamos ver. Evandro Luiz, essa de jogar videogame foi boa. Desculpas, mas Boeing separa os homens dos meninos, com todo respeito. Aí ó, viu, Félix? A galera sabe, a galera conhece, eles também gostam de voar Airbus, porque é mais fácil, não é porque é melhor. Aí ó, o Flavião falando, Fonseca sofrendo com bullying ao vivo. É o contrário, cara. Quem tá sofrendo agora hoje aí é o Félix. Essa live aqui é de Boeing. No Airbus estão me pedindo para colocar. Então, Leandro, ali no Airbus também você vai ter que ligar o seu transponder, tá? Modo Charlie é ligar o transponder. Mas se for o caso, vai para aquele botão lá no VPilot que ele vai te ajudar.
Anyway, clear the tiller 1 alpha arrival for runway. Charlie falou, Fonseca, então como saber qual altitude ligo e quando desligo o anti-ice? Quais temperaturas e formações devo considerar? É. Eu tava com medo que essa pergunta viesse. Porque... Deixa eu ver que tela que vocês estão vendo aí. Vocês estão vendo bem a minha cara. Bom. Você teria que ter informações detalhadas da tua rota. Você teria que ter uma carta chamada SIGWX, que é a carta que informa as condições meteorológicas, ou melhor, fenômenos meteorológicos significantes. Dito isso, nessa carta você vai ter as formações, vai ter as nuvens, vai mostrar lá pra você de que nível até que nível essas nuvens estão. Ou se tiver formação de gelo, vai ter lá de que nível até que nível elas estão. E aí você vai utilizar, sempre que for essa formação de gelo, você vai botar essas altitudes lá. E se for sem formação de gelo, se for somente nuvem normal, aí vai depender da altitude que você estiver passando. Eu, particularmente, considero que vai ter gelo qualquer para planejamento, tá? Para planejamento, qualquer nuvem que esteja acima de 10 mil pés, tá? Porque a 10 mil pés nós já temos aí uma temperatura padrão de menos 5 e a sua aeronave na descida reduzindo para 250 nós, tá? Então é bem possível que abaixo de 10 mil pés sempre você tenha uma temperatura, essa temperatura que eu vou mostrar aqui para vocês agora. E você tenha uma TAT acima de 10, tá? E sempre que ela estiver acima de 10, você não tem condição de formação de gelo, você não liga seu anti-ice. Então, para planejamento, eu uso todas as posições na rota em que eu vou ter formação de gelo e ou todas as posições na rota em que eu vou ter nuvens acima de 10 mil pés. E obviamente isso é bem conservativo, e aí eu utilizo isso aqui na tabela, na página de descent forecast, tá? Então vou colocar, digamos que tem uma camada entre 12 e 25 mil, eu vou botar aqui 25 mil e 12 mil é onde eu vou ligar e onde eu vou desligar. Aí isso é planejamento, é para o avião calcular a descida. Obviamente, se vai ser utilizado ou não, vai depender da condição atual. Qual que é a condição para a gente ligar o anti-ice em voo do motor? É sempre que isso aqui, essa temperatura TAT, estiver abaixo de 10 graus e você estiver dentro de nuvem, ou estiver chovendo, ou você estiver dentro de nevoeiro denso. Tá? Então, assim, sempre que tiver umidade do lado externo e a temperatura for de mais 10 graus ou menos, aí você utiliza. Independente da condição externa, se tiver 11 graus, por exemplo, já não usa mais. E pode estar que nem agora aqui, ó, menos 17, teria gelo. Teria gelo se tivesse umidade. Como não tem umidade lá fora, como a gente não está voando dentro de nuvens, não precisa ligar o anti-ice, porque não tem o gelo aí, não tem água para formar o gelo. Não tem água para formar gelo, então você não vai ter formação de gelo, você não precisa do anti-ice. Beleza? Lá vem o Vitor de novo dizendo, se eu tiver um vento, por exemplo, de 234,7, posso usar, no caso, a coluna do 5, é isso? E se for 8, usa de 10? Não. É sempre o mais conservativo, tá? E aí o vento de 234,7 vai depender da pista que você tiver. Se você tiver na pista 23, você pode usar a do 5. Se você tiver na pista 15, por exemplo, aí não vai dar nada de proa, você vai precisar usar a 0. Affair 103, request descent. Affair 103, descent by level 90. Descent flight level 9 or 0? Affair 103. Então vamos lá. 9 or 0. Caraca, eu vou lembrar de uma coisa, ó. Nunca desliguei as luzes aqui, ó. Tô até agora
surfando com essas luzes ligadas. Caraca. Erro meu aqui. Eu consigo desligar elas agora? Aí. Esqueci. Esqueci de desligar elas. Esqueci de desligar os engine start switches. Esqueci de desligar logo. Esqueci de soltar os passageiros. Isso tudo eu tinha que ter feito a 10 mil pés. Que beleza. E cadê os meus copilotos nessa hora, né? Vamos lá. Retard, iniciou a descida. É isso aí. Como saber em qual nível de voo, em qual nível de autobreak utilizar no pouso, comandante? Eu seleciono aqui 1, 2, 3 ou máximo, dependendo da minha experiência na vida real. Mas para saber, você precisa de um cálculo de performance que vai vir no tablet, tá? De uma maneira geral, eu vou dizer para vocês assim, pistas curtas, curtas, tá? Utilizem autobreak máximo, flap 40. Pistas médias, utiliza break 3. Aí flap 30 se estiver seco, flap 40 se estiver molhado. E pistas longas, pode sempre utilizar o 30 e break 2, tá? Raramente utiliza break 1. Então, a pista aí que nem essa, 3.200 metros, autobreak 2 é mais que suficiente. Vitor Riva, para mim, tinha que fazer um cálculo para ver se realmente eu poderia usar. Então, você tem que saber qual que é o teu tua componente de vento de proa, tá? Não é um vento de 234 na pista 17, vai te, ou melhor, na pista 10 vai te dar um vento de cauda. Então, você precisa saber qual que é a tua componente de proa. Você precisa decompor esse vento aí entre proa e través para saber qual parte da tabela você vai usar. 65, Sart, mas é mais fácil passar nas provas da ANAC se for voar Airbus? Não, cara. Aí não. Infelizmente, as provas da ANAC não são provas para Airbus ou para Boeing ou para Embraer, né? São provas gerais. Você não faz prova de avião especificamente, né? Para a ANAC, você não faz. Você faz prova de avião dentro da companhia quando você vai trabalhar lá para a companhia. 50 milhas para o ideal, o avião veio reportando 10, aí já deve estar descendo na nossa traseira aí. Ó, o Sart, eu sonho na vida real é voar ultraleve. Cara, você tá aí em Passo Fundo, onde é que você vai voar ultraleve aí em Passo... Desculpa, em Porto Alegre. Cara, vai para Eldorado do Sul. Aí você vai encontrar uma galera voando ultraleve lá. Eric Pimentel, vou deixar de lado e vou por um tempo, tá muito difícil. Agora um pouco o cara falou que estava aprendendo e iria somente observar, sendo que ele estava em aproximação em São Paulo. Cara, eu nem entro nessa discussão. Eu acho que o ideal é ter as duas e no que tiver controle no dia, no que se sentir vontade, você faz e entra e vai voar, entendeu? Terça e quinta vai participar da live lá do Perna do Vento, vai ter que voar na Ival. Sabadão, Fonseca apareceu aqui pra nada, entrou na VATSIM, cola na VATSIM aí com a gente. Thiago Félix, checklist passou longe, hein? Vou te dar um mínimo acerto da mulher, vai ser o próprio bem. Cara, o que é checklist, bicho? Você acha que Fusca tem checklist? Chama meu avião de Fusca e depois quer que eu use checklist. Aí é difícil. Não, eu vou dizer assim, ó, eu até faço em algumas lives aqui, eu abro, ó, até vou mostrar pra galera aqui. Checklist. O checklist aqui que vem com o PMDG é muito bom, tá? Muito bom aqui, tem todos esses checklists aqui pra você fazer. Não só checklist como procedimento, tá? Tem aqui o procedimento de power up, pra colocar a fonte externa, pra colocar a APU, procedimento preliminar. Aí o pre-flight do overhead, o pre-flight do painel principal, o pre-flight do pedestal. E aí sim o primeiro checklist é esse aqui, pre-flight checklist. Aqui pra cima é tudo o procedimento. Aí depois você tem o procedimento antes da partida e o checklist antes da partida. Aí você tem o procedimento de partida do motor, que aqui só tá com o engine start. E aí depois você tem o before taxi, o procedimento antes do taxi
E aí você tem o checklist antes do táxi. E a partir daí, ele vai com o checklist antes da decolagem, checklist após a decolagem, checklist de descida, de aproximação e de pouso. Aí mais uma vez um procedimento. Procedimento após o pouso, o procedimento de corte dos motores e o shutdown checklist, que é o checklist de corte. Aí o procedimento de segurança, o secure procedure, e o checklist para esse secure procedure. E por último, o procedimento de power down, onde você tira toda a energia da aeronave. Esse aqui é muito legal, porque, por exemplo, o seguinte. Se eu vier aqui no descent checklist e eu não sei onde é o auto break, eu posso apertar aqui no nesse olhozinho e olha lá o que ele faz, ó. Me mostra onde tá, ó. Estão vendo na tela, ó? Ele tá me mostrando que tá aqui pra cima, ó. E ele fica em azulzinho ali onde ele tá, ó. Tá? Então, é legal, ó. Por exemplo, recall. O recall ele não mostrou bem, né? Pressurizei, vamos ver se landing altitude. Ó, landing altitude tá lá, ó. Mostra que tá lá em cima, ó. Ah, vou botar mais uma vez no autobrake, por exemplo. Ó, ele mostra que o autobrake tá aqui pra baixo. Vou botar no landing altitude, ó. Ele mostra que tá lá pra cima. E aí você pode ir seguindo item por item aqui desse checklist. Eu acho muito bom. Beleza? Obrigado pela zoeira aí, mas eu mostrei mais uma funcionalidade aqui pra galera. Galera do Airbus aí querendo me tirar. Já criei conteúdo pro vídeo, viu? Pessoal do Boeing é foda, bicho. Esqueceu as luzes, Fonseca? Isso caberia um react, cara. Caberia um react daqueles brabo, né? Mas é que, cara, pra fazer react brabo, acho que só o canal Level Change consegue. E sobre reverso, sempre máximo ou idle? Normalmente, hoje eu diria assim, sempre que tiver pista molhada, usa máximo. Sempre que tiver pista seca e você tiver com break 2, usa idle. Sempre que tiver molhado, ou break 3 ou máximo, aí já usa reverso para você não ter problema de esquentar o freio. Exato, decompor esse vento para descobrir a componente. É isso mesmo, você precisa saber quanto você tem de pro, quanto você tem de cauda para poder entrar nessa tabela aí. Comandante, sempre que aparece drag required, devemos acionar o speed brake? Quando devemos recolhê-lo? Bom, é o mais simples, tá? Sempre que aparecer extend, é mais simples. E quando a velocidade voltar, a velocidade atual, voltar para a tua velocidade planejada de descida, que nesse caso era 253, tá? Vai aparecer drag required quando a tua velocidade começar a aumentar e começar a sair aqui desse indicador magenta. Aí você aciona o speed brake, quando voltar para o indicador magenta, você tira. Basicamente isso. Ah, em Belém Novo também tem. Belém Novo pode ser também. É que eu não conheço Belém Novo. Tem que Eldorado, tem. Belém Novo é uma boa. Até perto para você também, é uma boa de ir. Quando você clica no primeiro checklist, você pode ir navegando entre os checklists com a setinha para a direita e ele filtra apenas os checklists. Ele faz isso? Olha! Olha aí a dica do Flávio. Vamos ver. Parará. Preflight checklist. Ele vai para o Before Start Procedure, ó. Aí depois ele vai pro Before Start Checklist, assim sucessivamente. Ele segue toda a lista aqui, tá? Ele vai um por um. Ele não separa só procedimento de checklist. Beleza? Pois é, esse negócio ali de... Cara, fazer um react do vídeo dos outros, eu vi que agora eu fiquei marcado. Fiquei marcado pelo Flávio aí e já vi que vai dar ruim. Mas faz parte. Ismael Roca, obrigado pela presença. Já voei muito em Val, agora começando o VATSIM, mas meu VPilot está desconectando, reconectando automaticamente sem parar. O que fiz de errado? Já tentei desinstalando e instala novamente. Ó, Ismael, vou te dizer uma coisa.
o Discord ali do Perna do Vento, alguém vai te ajudar lá, viu? Com certeza. Entra aí no canal do Flávio, canal Perna do Vento, entra no Discord dele e posta esse teu problema lá, que alguém já teve esse problema e alguém vai conseguir te ajudar, com certeza. A partir de qual velocidade acionar o freio manual durante o pouso? É, Bigodex, a Boeing fala na velocidade de táxi, tá? Mas se você estiver muito longe da saída e não quiser deixar a aeronave reduzir a tua velocidade de táxi, tira antes. E aí, dosa o teu freio para você chegar perto da saída com a velocidade que você precisa. O contrário também, seu freio automático vai passar de uma saída e você sabe que você consegue ainda sair naquela taxiway, talvez frear um pouquinho mais, tira do modo automático e freia um pouquinho mais, você vai conseguir livrar naquela saída que você estava planejando, tá? Então é muito do sentimento na hora do pouso, mas se você não está preocupado com o local de saída, a Boeing diz que na velocidade de táxi, tá? Então, 30 nós, você estaria já dentro de uma velocidade de táxi. Raramente os pilotos deixam abaixo de 60 nós, tá? Na vida real. No meu checklist ele separa direitinho, ficam apenas checklists, vou ver o que eu fiz para isso funcionar. Cara, seria uma boa. Se eu puder fazer isso, se eu puder selecionar somente os checklists sem os procedimentos, fica muito mais fácil daqui na live de eu mostrar só os checklists, tá? Cara, essa função de mostrar onde está o botão é muito, muito legal. Vado Fox. Boa tarde, comandante. No voo real, pode acionar speed brake com os flaps estendidos no 737 até o flap 10, tá? Flap up 1, 2, 5 e 10. Pode speed brake, tá? No 777, por exemplo, pode speed brake com qualquer posição de flap. Então depende da aeronave. Nesse que a gente tá voando hoje, 737, somente flap up 1, 2, 5 e 10. O 737 não tem esfriamento de freio como o 320? Não precisa, não precisa. Cara, se tem uma coisa, agora eu vou falar sério, se tem uma coisa que dá problema no Airbus, é freio. Os freios do Airbus, eles superaquecem. Ah, o Félix tá aí, já voou 20, já voou 30, tá voando o 350, e eu tenho a sensação que no 380 é o mesmo problema, tá? As aeronaves Boeing não esquentam o freio como as aeronaves Airbus, então não existe um sistema para resfriamento do freio, tá? Mas a gente também tem tabelas para seguir caso a gente tenha que fazer um pouso muito acima do peso máximo de pouso, ou num lugar muito quente que a gente tenha que utilizar muito freio numa pista curta. Aí a gente tem algumas coisas que a gente pode fazer para ajudar a resfriar esse freio, como utilizar o reverso na hora do pouso, utilizar a maior graduação do flap combinado com a menor velocidade de aproximação que você pode, frear o menos possível durante o táxi. Aí é mais técnica de pilotagem em si do que um ventilador, que nem existe nas aeronaves Airbus. Vitor Riva, no SP, na página idêntica da FMC, quando aparecer o avião, ele aparece 800 Whisky 1, se for o 2, aparece ponto 2, cara, eu não sei. No avião que eu vou agora, no 777, cada uma das versões tem lá no manual qual é a identificação que vai aparecer. Mas aí a gente vê na navegação e a gente confere se o que está na navegação que a empresa nos mandou é o mesmo valor que está no FMC. Mas para cada aeronave vai ter um valor diferente, a gente tem que conferir aquilo ali pelo planejamento da empresa, tá? Na Gol eu não lembro como eles fazem essa questão, tá? Através do FMC eu não lembro, tá? A luz de táxi do Airbus ilumina até formiga. No 37, no Flight Simulator, o flash do celular ilumina mais. Realmente as luzes de táxi aqui não são muito boas, mas eu vou dizer para vocês, na vida real também não. Tá? Não tão ruim quanto no simulador, mas na vida real às vezes a gente tem que utilizar a runway turn off para ajudar. No 37 às vezes está muito escuro, às vezes até a luz de pouso para nos auxiliar aqui no táxi também, se tiver num lugar bem escuro, bem ruim, às vezes a gente faz isso na vida real. Ó,
O Fegs falou que o 350 tem o BT. Ó, tem o BTV para ajudar. O que que é o BTV? Tá? BTV é Break to Vacate. Cara, coisa de Airbus. Como Airbus é complicado, né, bicho? O que que acontece? No 350, eles podem dizer para a aeronave em qual taxiway eles querem livrar. E a aeronave vai frear sozinho e vai entregar para eles na taxiway na velocidade certa. Tá? Só que aí, como esse sistema funciona na prática? Esse sistema, a aeronave pousa. Inicialmente, se não precisar, tá? Ela não freia. E conforme vai chegando próximo à taxiway, aí já com uma dissipação de energia desse tempo que a aeronave não freou, ela começa a frear para entregar a aeronave na velocidade certa na taxiway que o piloto selecionou para sair. Obviamente, a qualquer momento ele pode meter o pé no freio e estragar o sistema automático, tá? Obviamente, também, se ele selecionar uma saída muito curta, pode ser que a aeronave toque no chão e já tenha que começar a frear. Mas normalmente faz o cálculo de performance, vê onde vai parar, escolhe uma taxiway à frente, bota para aquela lá e o avião freia tranquilamente. Piloto de videogame tem uma vida muito mais fácil, realmente. É que no Airbus a luz de táxi fica bem no trem de pouso da frente, no 737 também. No 737 fica... aliás, em todas as aeronaves da Boeing, a luz de táxi fica no trem de pouso de nariz. Agora uma dúvida, na sua opinião, pegaram o GTP, que era SFP, e transformaram em cargueiro e reduziram para motor 24K, mesmo sendo SFP. Na sua opinião, para que reduzir o rating de motor se ele acaba consumindo mais combustível? Não. Na verdade, assim... Se você tiver uma potência maior, você consegue subir mais rápido, você vai ter uma economia de combustível na subida. Mas lembrando que 27K é um bump do motor só para decolagem. Depois que você reduz para a potência de subida, ele já não é mais 27, ele vai ficar limitado a 26. Se você limitar para 24, você vai ter uma pequena perda nessa sua potência de subida, mas não vai ser algo... tão pronunciado que vá afetar tanto a sua descida, tá? E obviamente ter um motor de 24K, a certificação para você pagar ele é muito menor. O quanto você paga para manter esse motor rodando a 27K, mesmo que você não use, é um valor X. Para ele, a 24K é um valor bem menor. E como você não vai usar 27, porque você não vai botar esse cargueiro lá no Santos Dumont, não compensa. Você vai usar esse cargueiro em Guarulhos, que é a pista grande, em Campinas, no Galeão, em Recife. Nas bases que tem carga, são pistas grandes. Sapphire 103, right heading 280, continue descent altitude 3000 feet, QNH 1026. Right heading 280, and can you say the altitude again for Sapphire 103? 3000 feet, QNH 1026. 3,1026, thank you, Sapphire 103. So 3000 level change. Alpha X-ray Bravo, we'll be starting at the same TS soon. 250 nós, 1026. Galera, agora vamos pousar aqui esse avião, né? Ó, ele já nos deu praticamente direto para aquele fixo ali, ó. Vou dar um direto para aquele fixo da final para ver se eu tô alto. Só alto 3000 e 200 pés. Entendeu o speed break aqui? Mikado 264, just let me know when you're established runway 2 o'clock. Vamos estender nosso speed break para voltar para a rampa. Ele encurtou toda a nossa chegada. Deve ter sido a pedido do Fegs, que deve estar querendo dormir lá em Cape Town. Golan 481, you can continue your descent level 70. Esse fixo aqui fica a
8 milhas da final. Começar a reduzir, né? Call line 481, you can continue a descent at level 70. Flight level 709481. And come on, 175, we're ready to descend altitude 8,000. Dá a volta a conversar com vocês aí, galera. 1021. Só preciso resolver essa descida aqui. Flap 1. Flap 5. Reduzir para 190 nós. Colocar flap 10, que é o que mais desce. Só 3.500 pés alto que nós vamos resolver agora. Aí, ó. 190 nós, flap 10, speed break. Morreu o avião. Aproveitar já. Engine start switch para contínuos. Veio conversando. E eu não botei o ILS aqui, né? Muito bom. Vou reduzir para velocidade flap 10. And Safir 103, continue descent. Actually, no, just do me a left heading 200, clear ILS runway 19. Left to 200, clear ILS runway 19. Safir 103. Approach mode, tirar o speed break. And Safair 103, continue descent to 2,000 feet. 2,000 feet, Safair 103. Mercado 264, confirm established runway 05. Vamos lá, vamos. Mercado 264, eu quero o botão para armar o speed break. Nunca lembro. Esse aqui, speed break armado. Goal 941, right heading 270. E até baixo. Tendo 500 pés por minuto com vertical speed, MCP speed, localizer vertical speed. 941, you can continue descent out to 3000 feet, QNH 1026. It's a late descent, flight level 300, DNH 1026, 941, take it. Capturar o glide, gear down, flap 15, reduz para a velocidade do flap 15, aí era a hora do engine start switch em contínuo, speed break armado. Ready, heading flight, glide slope capture, missed approach. Mike Alpha Mike, landing your discretion report when we vacated. 4.500 pés. 2,500. Goal line 481, right heading now 280.
Heading 280-941, thank you. And Sapphire 103, confirm established. Established IOS 19, Sapphire 103. Sapphire 103, the wind's 220 at 8, gusting 19, runway 19, clear left. Runway 19, clear left, Sapphire 103. Então nós temos um vento de rajada de 10. Então a gente vai usar mais 15 para essa aproximação. Então 144 mais 15, 154, 159. 159 para essa aproximação. O limite do flap 30 é 176. Então é isso aí. Vamos selecionar agora flap 30 para pouso e manter a velocidade em 159. E a gente está com 10 nós de rajada, a gente vai manter esses 10 nós de rajada aí para o pouso. É isso aí, flap 30, luz verde, as três luzes do trem de pouso estão verde, a luz do speed brake está verde. E é isso aí, a pista aparece agora na nossa frente, eu vou voar um pouco na mão. Antes de eu voar na mão, eu vou desconectar o autothrottle desconectado, piloto automático desconectado e começou. Caro piloto chefe da Safair Linhas Aéreas, tudo estava tranquilo até o momento em que o piloto automático foi desacoplado. A partir desse momento, após uma série de intervenções erradas pelo piloto que manipulava os comandos, a situação saiu do controle. É isso aí, galera, é landing. O glide ficou, né? O glide ficou em algum lugar para trás. Manter mil pés na descida aí, vamos voltar. Approaching minimums. 200. Minimums. Continue. 100. Sink rate. Eita! 40. 30. 20. 10. Presepada, hein? Tá bom. Bom, bom não tá. Estamos no chão, né? Sapphire 103, welcome to Cape Town. Vicky, right on Bravo, and then just Bravo to the apron. Bravo, Bravo, Bravo to the apron, Sapphire 103, thank you, have a good night, bye-bye. Goal line 481, continue descent, altitude 2000 feet. Esse aeroporto. And left turn heading 220. Bravo e Alpha pro apron. Tá, beleza. Set flight level 200, left 220. ILS runway 19481. Achei que tinha travado o simulador aqui. Left heading 220. Bom, vamos recolher o speed brake. Left 220, 9481. E livrar a pista aqui à direita. So, Sergio, Mike, descend the pilot's discretion, device one landing, one on arrival. New charts on my site, just some monitor frequency, but remain with me.
I appreciate it. Enjoy the weekend. Bom, vou voltar na taxiway aqui. Eita, taxiway tem buraco. Vê lá fora o que tá acontecendo com esse avião. Ó, essa taxiway aqui, ó. Tem buraco mesmo, ó. Pra cima, pra baixo. E aí, Fag, Cape Town é assim mesmo? Cheio dos buracos? Bom, vamos lá. Daqui a pouco a gente vai ligar o APU. Tirando as luzes. Tirando o engine start switches. Auto brake. Flap aqui pra up. Transponder já foi. Agora é só continuar o táxi. Vamos ver. Vou botar o chat aqui do lado enquanto eu taxio. O Félix falou, eu tô estudando Airbus escondido, isso é amor platônico. Caraca, bicho. Isso é de escutar vocês falando. BTV, é bom pra caraca. Ele faz assim. E voar que é bom, nada, né? Aí, 24K, ali, ó, 24K bebe menos. Cara, em cruzeiro, quanto menor for a tua... o teu cost index, menos você vai gastar. E qualquer um desses motores, seja 22, 24, 26, 27, qualquer um deles é capaz de manter um cost index zero, por exemplo, porque você não vai estar nem próximo da potência total. Então, quando você está voando em cruzeiro, você não está voando na potência máxima. Você não está voando com 24, ou com 26, ou com 27. Você está voando com bem menos que isso. Então, é por isso que no final das contas você vai acabar economizando... pelo quanto você vai pagar menos por ter um motor 24K. Arnon Lima, sempre suspeitei que você gostava da Airbus. Jefferson William, boa tarde. Dá pra dizer que a carga de trabalho do piloto de Boeing é maior que a do Airbus? Com certeza absoluta. Com certeza absoluta, se a gente comparar o 37 com o 320. Se comparar o 777 com o 50, por exemplo, eu vou dizer que em voo a gente tem mais carga de trabalho no 777, mas no chão... a galera dos 50 tem uma carga de trabalho maior. Então, num avião grande que nem o 777, varia do que você tem ali. Deixa eu ver se eu acho um lugar para parar. Well, 9481, ILS, runway 19. O que eu vou fazer aqui, ó? Gate A. Runway 19, clear land. Ó, não gostei desse. Vamos ver se o 6 é mais pra cá. Vamos ver onde é que tá o 6 aqui. Onde é que... o 7, ó, vamos ver. Ó, tá aqui, ó. Então vamos selecionar o 7. Tem follow me e vamos ali pro 7. Bom, passou 3 minutos, vamos dar a partida no APU. Ó, tem um KLM ali na frente ali, ó. Bonito. Vamos achar o finger 7 agora. Alfa 9.
Alfa 8. Alfa 7. Deveria ser esse. Eu só confirmar se é esse mesmo. Pra gente não parar no lugar errado, né? É esse aqui mesmo. Tá bom. Vamos ver se a gente acha o Marshaller agora. Nesse momento a gente desligaria a luz de táxi, mas se eu desligar a luz de táxi eu não vou enxergar nada. Ah, tá lá o Marshaller lá. Tá bom. Golan 481, welcome to Cape Town. Vacate right on Bravo and taxi Bravo to the apron. Enjoy the rest of the evening and have a great weekend. Okay, sir, 941. Passei? Vacate to Broadway Bravo Street. Thanks, via Bravo. April. O avião tava andando de novo. Ah, é que eu tava com potência ainda aqui, beleza. Tá bom. O maluco ficou. Ó, mandou cortar. Ficou brabo comigo. Passei. Enfim. Vamos botar aqui o APU na barra. Agora a gente pode cortar os motores. Poderia começar o procedimento após o corte. Para desembarcar passageiros. Parará, parará, parará. De collision light daqui vai para off. Transponder para poder para 2000 e off. Tá feito. Vamos ver. Só vou ler aí o final. Request to the boarding. Vamos lá. Vamos ler esse chat aí. Vamos ver o que terminou hoje esse chat aí. Pra mim, por ele ser menos potente, ele faria um esforço maior para manter o voo dependendo da carga que ele carregasse. No 26K consumiria menos na minha cabeça. Não. Ele vai realmente... consumir um pouquinho mais se tiver muito pesado para chegar no nível, no nível de voo. Mas depois em voo, você não chega nem perto dessas potências aí. Boa, comandante Fonseca. Quando você vem para o Brasil de 777, dia 2 eu chego. Depois dia 21 também desse mês. Bom pouso, Fonsecão. Menos 75, disse o Murilo. Com certeza foi muito mais que isso. Poderia mostrar depois na Keybind qual o nome da função para desligar o alerta, o autopilot e o autotrottle? É o mesmo, ó, pergunta legal aí do Bigodex. No 737, ou melhor, em todas as aeronaves Boeing, quando você desliga o piloto automático, vai ficar um aviso dizendo que o piloto automático foi desligado. Você aperta o mesmo botão que você utilizou para desligar o piloto automático para desligar o aviso. Certo? Então é o mesmo botão. Mesma coisa que o autotrottle. Quando você desliga o autotrottle, vai vir um aviso que o autotrottle foi desligado. Esse aviso você também desliga ele apertando no mesmo botão novamente, tanto na aeronave real como no simulador. Pode apertar o mesmo botão pela segunda vez. Já Rodrigo Fonseca, eu tive que sair um pouco, porém eu voltei à live no momento que você explicou sobre a Easy. Entendi perfeitamente. Muito obrigado pela explicação. Valeu, Jean. Obrigado que você entendeu. Fico feliz, porque não é algo fácil de entender, não. O avião aí mandou um bom pouso, ele deve estar chegando aí, cadê o avião? Ele pousou. Cara, bonito esse KLM aí do lado. O avião pousou, deve estar taxiando. Vamos ver se ele aparece aí. Parece que não é a primeira vez que faz esse relatório pro piloto-chefe. Cara, a gente tem que... Aí, ó, o avião chegando aí, ó. Aqui pra mim aparece que ele tá com a luz de táxi desligada. Ele vai passar aí, ó. Olha aí, eu parei no T ali, hein.
Olha ali, ó. Eu parei no T. Sem querer. Ó, o Flavião chegando aí. Vamos voar o drone. Going 125, bus heading 300. Ó o Flávio aí, ó. Esse aqui é o avião do Flávio. Não sei por que tá assim. Mas esse aqui é o avião do Flávio. Nossa, tanta parada ali atrás. Aí. É, bom, pra terminar o chat e aí encerrar a live, galera. Vamos lá. One the board crew. Sim, vamos tirar. Tirar todo mundo, nós vamos embora daqui. Think rate vai rolar um ASR de leve, cara. Que sacanagem, né, bicho? Eu não sei. Cara, eu tava certinho no glide, mas teve um momento ali que eu perdi. O glide foi pro saco, nunca mais consegui recuperar direito. Eu não sei. Eu achei que tava tão bem no glide que eu parei de olhar pra ele. Tô percebendo essas flutuadas no PMDG também, principalmente quando a pressão do ar está meio alta. Mas é, cara, é, ali foi erro de pilotagem ter ficado alto na final ali, né? Não tem que dar, assim, não sei o que tá acontecendo, talvez tá tendo isso, mas no meu ver aí foi erro de pilotagem minha. Eu tava bem no glide, parei de prestar atenção no glide, prestei atenção em outra coisa, acabei perdendo o glide ali. Tentei manter 1000 pés para corrigir, mas na curta final acabou descendo um pouquinho mais de 1000 ali e aí tocou. É, passei quase por isso no Galeão hoje. Famoso asfalto sorrisal, esse aí eu não conhecia. Ó, tem umas ondulações sim. Pô, tô dizendo, Flight Simulator tá ficando filé, bicho. Tá ficando filé. Show de live, abraço, parabéns, perto do vento. Estou indo nessa, mestre. Muito obrigado pelo voo, rota top, bom final de semana. Valeu, obrigado, Flavião. Obrigado até pela companhia e por fazer um voo aí e nas gringas. É sempre bom. Acho que é a primeira vez que a gente faz um na gringa junto aí. Obrigado. Grande abraço. Bom final de semana. Você é top, comandante. Falou o Murilo Soares. Cara, vocês que ficam aqui mandando mensagem, vendo a live. Nesse caso aí, você, membro do canal, ajuda o canal financeiramente aí. Brigadão. Brigadão pelo apoio mais uma vez. Essa ponte de embarque tá bacana. É, live sensacional, muito obrigado pelo forte abraço, valeu, ó, essa ponte de embarque aqui lá do aeroporto lá, ó, do aeroporto, ó, tem um Zenit Ban aí que patrocina aí o aeroporto, isso aqui é instalado pelo GSX, tá, essa ponte de embarque aqui, apesar dela tá meio quebrada no meio, né, acho que foi isso que o Arnon quis falar, se eu conheço o Arnon tava zoando a ponte e o GSX colocou aqui quebrado. Ah, inclusive já desligaram a luz, porque a tripulação foi embora. Isso aí. Valeu, galera. Obrigadão mais uma vez a todos que ficaram até o final e viram esse pouso horrível. É, inclusive, eu devia ter tirado a minha webcam, né? Eu vou voltar pra ver essa live aí, só pra ver a cara que eu fiz na hora do pouso. Valeu, galera. Um abraço a todos. Fui.